Torcedores e torcedoras do Operário Ferroviário, sejam bem-vindos ao Papo de Boteco 318. Um Papo de Boteco para se comentar uma boa vitória hoje, né? Que beleza. Tivemos uma derrotinha aí no meio da semana, mas já seguido de uma boa vitória para se comentar, que é o que mais importa, né? Hoje vou começar aqui por professor Hélio Carlos Delgado. Seja bem-vindo, professor. Obrigado. Obrigado para você que está aí nos assistindo. Parabéns. Obrigado. Continua assim. João Paulo Rodrigues, seja bem-vindo. Boa noite, moçada. Boa noite, quem está na mesa. O convidado de hoje é o Ricardo Rupp, que esteve aqui na semana passada me substituindo. Ele é o famoso Coringa. A audiência bombando na semana passada. Quem seria o Ricardo Rupp no elenco do Operário para ser aquele Coringa? Para fazer a diferença. Restaurante. Não, é um cara que está entrando tudo jogo. Rafinha. Rafinha. Mas isso aí, moçada, vamos falar aí principalmente da vitória de ontem do Operário e dos dois jogos que virão essa semana. Thiago Moro deu um Miguel hoje aqui. Chinelinho. Casa, chinelinho, né? Ficou penteando a barba em casa, que eu fiquei sabendo, né? Ele tá um Eu não sei, meu, às vezes aparece, quem entra, às vezes não aparece. Tá muito bem representado aqui hoje por Ricardo Maziero. Rupp, seja bem-vindo aí. Obrigado, pessoal, do lado de cá, mas estamos ali na meiuca, polivalente, meu, Ricardo Rupp. A hora que... Aí apontou o alemão ali, levantou o estágio. É igual o sapo, velho. Apontou ele. Aí o Maravilhas concordou. Que você seria o Eduardo do grupo. Não, criaram um monstro. Giancarlo Martins. Pois não, estamos aí, galera. Bom dia, boa tarde, boa noite. Muito obrigado pela audiência dos amigos aí. Após um primeiro tempo que nos deixou muito preocupado ontem, um segundo tempo para nos deixar muito felizes. Então, bacana, gostei da atitude do segundo tempo do time. Vamos falar sobre esse jogo aí, da vitória do Fantasma, uma vitória essencial para o campeonato. Estávamos um pouco preocupados se não ganhássemos, né? Eu não. Mas deu tudo certo, graças a Deus. Isso mesmo. Eu não estava muito preocupado no primeiro tempo aí. É que o Operário não entrou em campo. Não teve meu tempo. Não teve, só teve um tempo ontem. Então o presidente concordou que o Operário foi horrível ontem. Foi duro, né? Não temos o que falar, né? Meu microfone tá caindo aqui. Bom, para vocês que estão compartilhando aí em modo público no primeiro bloco, compartilhe aí, né, para concorrer a este pirogue de batata com molho bolonhesa aí dos nossos amigos da Belluno Massas. Belluno Massas Frescas, que tem massas artesanais para finalizar em casa, com lasanhas, rondelles, ravioli, gnocchi e muito mais. Tá na Visconde Mauá, aqui pertinho da AFA e da Trem Fantasma, também no número 330. Fone aí para você que quiser encomendar a sua massa, né? 98556055 ou 3028-6065. Tem mais me cutucando aí, o que é? Tá me cutucando atrás aí, professor? Tá normal meu microfone? É etiqueta. Não, professor, tem que tirar a etiqueta ali, você veste as roupas. Tá normal? Oi. 1, 2, 3, tá. Etiqueta do... Tá fazendo... É original, viu? É original. Meu Deus do céu. Então vamos aí aos apoiadores culturais do primeiro bloco. O Petras vai colocar pra vocês aí, mas eu não fiz nada de errado aqui, viu? O pessoal do povo tá falando que tá normal. Aqui. Minha barba que tá fazendo. Não, minha barba não, você tá com problema. Tá sim, você vai ter que parar também. Não. Porque aí dicas com o Thiago Moro. Assim, igual o Thiago Moro. Olha lá, ó, fica largando os pelos na mesa. Não. Chega o Thiago Moro, cara. Chega aqui, o troço tá umas toceiras do meu lado aqui. Tá, beleza. Então vocês são os apoiadores culturais aí do primeiro bloco. Tá na tela para vocês a Special Dog. Special Dog é a marca mais vendida de rações em Ponta Grossa. Presente em mais de 300 pontos de venda no mercado de 18 anos com produtos premium e super premium. Ofereça qualidade para o seu cão ou gato, ofereça Special Dog e Special Cat. Também conosco o Cachaçaria Engenho 227, a casa da cachaça. Inclusive, o Nego está aqui hoje presente nos bastidores. Seja bem-vindo, Nego. Deu oi pro Nego. Deu oi pro Nego. E o De Petras também, né, comandando a nossa live. Seja bem-vindo aí, De Petras. Esquecidos, boas noites aí.
Engenho 227, a Casa da Cachaça, um lugar para beber, comer e conversar, contando com uma carta de cachaças com mais de 70 rótulos e gastronomia de boteco diferenciada com mais de 15 variedades. Rua 15 de novembro, 284. Mercado Camarão, a economia começa na escolha, toda sexta com 90% das carnes em oferta e aos domingos, carnes assadas em geral. Você pode fazer sua encomenda pelo 3226-5559, fica no Almirante Barroso, 3031, no Rio Verde. Integral Consultoria, do nosso amigo Henrique Prestes, que tem contabilidade, auditoria e consultoria empresarial. Você pode entrar em contato pelo 3225-2829 ou pelo site integralconsultores.com.br. Fica na Coronel do Cídio, 1317. Muito bem, então vamos começar aqui dando boa noite primeiro aos nossos amigos. Bastante muita gente nos, cara, acompanhando aqui. Vivian Luiz está nos acompanhando, a Gabi Ribeiro também, a Isa Lourenço, a Isa que gaseou o jogo para ir no pagode, não é brincadeira essas coisas aí, né? Calincão, velho. Lineu, o Elias dos Santos, Denis Nunes, João Fidelix, o nosso amigo Álvaro Maravieschi, João Nestor Campos, um grande abraço acompanhando vocês desde Nova Iguaçu, Rio de Janeiro. Uhul, Nova Iguaçu! Tá frio, hein? É, ô... Conhece os caras do esquema da Bet lá? Esquema da Bet. Deve ser parente dos Paraguai aqui, porque é Gutierrez. É. É, ô louco, né? Como é que tá a água aí? Tá boa? Não, não tá boa lá. O Moreira nos acompanhando, o Rodrigo Cava, o Luiz Posidônio, o Sebá Machado. Ô, o Sebá, grande Sebá. Ontem escutei o programa do Sebá. Antes do jogo, na transmissão. Muito bacana. Clube, bola muito de legal. Capotão. Parabéns, Sebá. Bola de capotão lá no programa. Bacana. Escute na clube lá, é muito joia o podcast deles lá. Miriam Maziero Rupi, conhece? Ah, mamãe, é. Mamãe na audiência. Carla Silveira, Jaqueline Rodrigues. Tava brava que entrou o Eduardo ontem, viu? Ela entende, né? O Nestor é o pai do Sousa. Ah, pai do Sousa. Nestor Campos Gutierrez. Olá. Tinha um nome uruguai aí, Paraguai, Uruguai. Ô, seu filho joga muito. Joga muito. Nosso capitão aí. A Thaís Pius também, um grande abraço pra Thaís aí da Peluno Massa. Compartilha, Thaís, pra ganhar o... Pra ganhar o prêmio. Vai que você ganha, Thaís. Olha, que beleza, né? João Carlos Becker, do Giana. Parabéns, programa. Parabéns ao programa Enfrenta Operário. Isso aí. Porra. Geron Dalcol, Maurício Vasselec, Douglas Felipe, João Carlos Safenheider. Sempre curtindo o Boteco. Dá um alô aí. Grande abraço pra você aí, João Carlos. Alô. Marcos Bandeira, até o Bandeira tá assistindo. Ô, Bandeira, um brotando homem. Bandeira foi o primeiro presidente da AFA. Bandeirão, é. Bandeirão. Ô, Bandeirão, por onde anda a Bandeira? Saudade, ele dava aquelas bandeiradas, né? Tava pegando ali, não tinha nada a ver. Tava meio arreado o Bandeira. É. O Haroldo Russo Filho aí, dizendo que quer ganhar o pirogue dado presente pra sogra dele, que é ucraniano. Olha aí, ó. Beleza, oi, tá, que legal. Tá fácil, hein? Júnior Taborda, Marcelo Luiz, Solano Teles, Luizinho Veiga, Thiago Souza, até o Mourinho está nos assistindo. Um grande abraço para todos vocês aí. Obrigado pela audiência, né? Muito bem, então vamos começar aqui sem mais delongas nosso papo aí, falando daquela derrotinha que aconteceu lá no meio da semana. Falar, né? Tem que falar, né? Falar, sim. Que ver o que aconteceu de errado com o Operário Ferroviário. Nada de errado. Então, Jean Martin, ficha técnica. Cascavel, FC Cascavel 1, Operário 0. Campeonato parece ser na segunda rodada, isso aconteceu. Estádio Arnaldo Bussato, no dia 22/1/20, às 20 horas. Cascavel jogou e venceu com Raul. É Líbano ou Libano? Umas rádios falaram Líbano, outras falaram Libano. Aqui tá então Libano. Você, como você sente melhor? Aqui tá Líbano. Não, aqui tá Líbano. Aqui tá Líbano. É Tibagi ou Tibagi? É Tibagi. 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 Esses dias escutei, como é que é? Tibagi. Uma propaganda na Rádio Mix, né? Júlio Teodórico. Mais uma. Taunay ou Toné, Thiago Moro? É Álvaro Góes ou Álvaro Góes? Com gosto. Afonso Marcel Quaresma, que não é aquele. Em seu lugar entrou William, Duda Oberdan, Henrique Paulo Sérgio. Em seu lugar entrou Lucas Douglas, Paulo Adenilson, Sérgio. Filho de Adenil, e Paulo Baia. Não é aquele Baia. Baia. Danilo Baia. Não é o Baia. Que não é parente do Danilo Baia. Em seu lugar entrou aquele que o Sapo sempre quis no Operário, Tocantins. Técnico Marcelo Caranhato. E atenção aos modinhos de plantão. O Paulo Sérgio fez 3 gols ontem, né? Fez 3 gols ontem. Não apareceu no Fantástico lá? Não, não apareceu? Não. Triste, estão sem moral. Não. Mas é que ó, deve ser porque a Globo não tá... Estão sem moral então, hein? Cadê? A Globo nem sabe que o Paranaense está acontecendo. Ah, é? Não pode mostrar. 2 de pênalti e bola rolando. No banco eles tinham Ricardo, Orlando, Arthur, Wesley, Franco, Magno, Borek, Robinho e Carlos.
Operário jogou com André Luiz, Sávio, Douglas Nascimento, Sousa, Danilo, Jardel. Em seu lugar entrou Rafael Chorão, Regis Potiguar, Thomas Bastos. Em seu lugar entrou ele, Eduardo, Douglas Coutinho, Cleiton Schumacher. Em seu lugar entrou Christian Aguada. Técnico Gerson Guzmão. A galera tava tentando conversar em paraguaês com o Aguada. O Aguada, o chefe Aguada, segundo o Cláudio Pires. É camisinha musical. No banco tínhamos o Henrique, no caso da contusão do nosso querido cabelinho feio lá. Rafael Bonfim, Fábio, Gelson, Alemão e Bruno Batata. Gol, o primeiro tempo aos 45, Paulo Baia, do FC Cascavel. Repita o tempo de gol. 45, numa desatenção no finalzinho do jogo. Árbitro. Viu, Jean? Viu? O cara fez que nem o Maradona, né? Mandou pra trás, que nem outro PR. Gol. Saiu gol assim, do jeito que você gosta, professor. Não, é porque eu gosto, é óbvio. Árbitro, João Paulo Romano Queiroz. Assistente 1, Luciano Rogenbaum. Assistente 2, Roberto Rivelino dos Santos, falando tanto dele. Quarto árbitro, Marcos César Bang. Isso aí, meus nomes. Roberto Rivelino, mas tem um também importante também. Foi ser bandeirinha. Heitor acompanhando o papai, hein? Eu vi ali, família toda em peso. Beleza. Pois é, rapaziada, no joguinho aí tivemos que voltar aos primórdios aí das comunicações. Difícil, né? Ouvindo no rádio, né? Que coisa, fazia tempo que a gente não via um radinho aí, né? E o ruim de ver do jogo, escutar no rádio é... Ver no rádio. A opinião, né? Você tem que ir muito, você é muito influenciado porque pelo comentarista da rádio que você está escutando e pelos repórteres de campo. Exatamente. A gente botou até no sábado, fica melhor de campo. É. Pra ver o nível. Eu vou acompanhar aqui os comentários do nosso amigo Jorge Nunes, que falou que o Operário não jogou nada. Mas eu acredito não. A gente tem a certeza pelo resultado que foi, né? Sim. Não, para tudo. Para. Tempo melhor para. Um pouco, né? Não. Só deu nós no segundo tempo, na verdade. Você que tá aí nos assistindo, tem uma briga porque a gente acha que você é inteligente. Tá na hora do pessoal entender. Quanto tempo o Operário começou a se preparar? Não me interessa. Não. Aí que está o problema de quem é inteligente. Tem que pensar. Não interessa, não. Quanto tempo você está preparando? 15 dias, 20 dias. Não dá, não, você não faz time em 15 dias. Faz 30 dias. O que eu falei aqui nessa mesa aqui? Três resultados que eram possíveis. Deu vitória dos caras. Gol de treino. Tocaram bem a bola. Você vai cobrar o quê? O pior não dá. Um dos maiores videntes da modernidade. Três resultados. Um dos três resultados. Ele que dá o suporte para a máfia dos resultados. Mas eu falei ou não falei? Quer dizer, poderia perder e perdeu. Normal. Dois não jogos é normal. Dois jogos e meio. Agora é, estamos começando a ter um time. Eu concordo com o professor Hélio. Não tem como você cobrar nada de ninguém com uma semana, pô. Mas o próprio Jercinho fala que precisa ter evolução, professor. Lógico, você faz uma mudança de uma casa. Outro dia tá tudo num lugar? Claro que não. Depende. Nunca. Eu acho que o que foi o problema, inclusive. Se botar pra fora de casa, sem nada. O Jercinho, a fala dele aqui, né? Então ele diz assim: não fizemos um início do jogo bom. Acredito que o Cascavel foi melhor no primeiro tempo. No segundo tempo, a nossa equipe dominou o jogo, correu poucos riscos. Que foi lá, ele fez um monte de substituições, lá ficou com quatro no meio de campo lá, né? O adversário teve uma finalização apenas de fora da área, no caso do segundo tempo, né? E a gente pressionou, tentou jogadas pelo lado de campo, com infiltrações para buscar o resultado, mas infelizmente não conseguimos marcar o gol. O próprio Jercinho fala aí da questão de evolução. O time tem que ir rodada após rodada e mostrar uma evolução. A questão é que a gente começou contra um Cascavel que, pelo jeito, vai ser o saquinho de pancadas aí da competição. Né? Então era improvável. Muito fraco, né? Então a gente até que fez uma apresentação... Não foi boa. Não foi boa, fez o mínimo. Fez o seu, que é o que importa. Mas fez o resultado. Fez o mínimo. Sim. E aí você dizer... Você procurar uma evolução aí já contra uma equipe que é pra brigar nas cabeças aí. Esse Cascavel. Treinando há um exatamente. O que não dá pra admitir foi o gol do Cascavel, que foi uma falha geral ali, foi falta de experiência. Foram marcar o cara errado, a bola veio, o cara fez gol livre. Então... Eu só dou uma teoria, de há poucos anos atrás, o Operário começava a se preparar em novembro. Sim. A gente pegava o Atlético, o Paraná, o Coxa aqui... Vez em quando ganhava, era um resultado, ou o Operário tinha que fazer um jogo mágico, casa cheia, pressão, conseguiu empate. O Coxa, dois. Conseguiu empate. E o que é o Operário hoje? É o inverso. O Operário é os gigantes do campeonato. Então o que eu tenho que acontecer? O Cascavel veio pra cima, a torcida apoiando, é o momento deles, era o primeiro jogo em casa, estavam vindo de derrota, o Operário tem que fazer? Se impor. Se impor.
O Operário tem que se impor. O Operário é maior hoje. O Operário tem que se impor em campo lá. Tinha que trazer pelo menos aqui um empate. Jogou mal. Preparo físico tá mal. Mas tem que se impor. Não pode levar aquele gol de bobeira. Não pode levar. Não. Aos 45 do final do primeiro tempo. De novo, né? Sabe? Ano passado de a gente tava se todo mundo vê uma bola invertida, morta. O lateral não acompanha, o zagueiro não chega. Então, falta atenção. Mas tem que se impor. Então, beleza. Vamos voltar pro segundo tempo. Vamos voltar e já vamos empatar esse jogo e acabou ali. Beleza? Aconteceu isso. Na Cascavel, quem tava na bola era o Cleiton. O cara jogou a bola nas costas dele e do lateral. Ele mandou pra trás. Tava o Sousa na bola e o miolo da área livre. O cara bateu. O Sousa chega pra tentar cobrir o cruzamento, né? Pois aí tinha três na bola, contra dois. Daí ele toca pra trás, o nosso volante não consegue acompanhar o cara que finaliza, que era o Jardel, que teria que estar na bola. Quantos caras vieram pro Operário novos? Deu um time inteiro. Não tem como arrumar um time inteiro. O Operário é o maior de todos, o Operário tem que se impor. Se não é na perna, tava se não é na 2-0 lá contra o Atlético Goianiense e perdemos o jogo. Bom, foi difícil para todo mundo acompanhar na rádio, né? Mas depois do jogo tivemos imagens aí, inclusive agradecemos uma vez aí ao Emanuel Fornazari, ao Net Sport Clube, né? Que conseguiu imagens também da TV Tarobá. O Net Sport Clube que tá, claro, com design novo no site deles. Foi legal. Isso mesmo. Então vamos mostrar os melhores momentos aí para relembrar um pouco dessas jogadas aí que a gente tá... Pode. Aí. Isso aí. Perdemos. Tava impedido. Perdemos o gol. Isso é falta de ritmo do jogo. Não, isso é incompetência. Um público, hein? Maior que o do Paraná e Cascavel. Não, mas não foi São Paulo. Chutes fracos. Aí eu falo de pênalti. O Sérgio quis dar um miguezinho. Mas ele pediu. Tá certo, tem que pedir mesmo. Você não pede. Aí, ó. Bela defesa, goleiro. Não sei se foi defesa ou trave. Olha lá, o gol. Aí, ó. Não é gol. Aí o Sousa tirando a bola, né? Mas quem tá na bola é o Cleiton e deixa a bola passar. Vai aparecer um lance aqui, depois eu quero juntar com outro jogo aí e comentar com vocês também. Só pedir atenção. Isso, foi para lá em Toledo. Assim que eu quero que vocês prestem atenção, não, né? Camisa 3, Douglas Nascimento. O senhor tava impedido, né? Tava? Mas não tava. Sei se é impedimento essa pode. Bola, né? É, pode, aí, ó, cara. Aí o gol. Dois na bola. Abriu tudo, ó, né? Olha como o Jardel ficou parado na parte do pênalti lá. Dois na bola, tava aqui o Cleiton sonhando. 3-2. O Danilo e o Douglas Nascimento no meio. Opa, não acompanhei. E o cara que fez gol? Qual a idade do cara que fez gol? 17 anos? 18? Já fez gol do Coxa também. Aí o Regis, que vai fazer um gol de falta ainda nesse campeonato. Folha seca. Tirou. Tem rebote, viu? Fica esperto. Eu canhão. Esperto canhão. Gol. Canhão do Paranaense. Opa! Furou o pneu da bicicleta. Chutaço. Que fácil. Schumacher? Olha aí o Schumacher. Aí... Tem gente que diz que perdeu o gol. Eu acho que não perdeu não, esse gol. Não perdeu. Eu também achei que não perdeu. Perdeu. Mas não é que ele feito de perder. Não, perdeu porque não fez a porra. É que você é goleiro, né? Você não vai querer jogar você. Ele não fez o gol logo, perdeu. Mas não é um gol claro que ele tinha obrigação de fazer ali. Ele chutou do jeito que tinha que dar. Ah, tinha obrigação de fazer sim. É o 9. Aí, é verdade. Tinha sim. Tinha obrigação, mas não fez. Aí que entra a experiência do cara. Não é inacreditável. Não é inacreditável. Esse é o mérito do goleirão. Esse perdemos esse gol. Não, esse foi mérito do goleiro, daí eu discordo. Ah, eu não concordo nunca. Mérito do goleiro dos caras, daí. Aí a gente já pode ver que o time tá desarrumado aí já. É, ali já era final e do jogo. E apita o árbitro, né? Então a gente viu aí que teve mais chances pro Operário, mas não foram chances. O que eu escutei na rádio, eu também acompanhei a transmissão da difusora, então. Fui muito na do Jorge Nunes, né? Então, mas deu a entender que o primeiro tempo nosso não existiu mesmo. Os melhores momentos também nos falam isso. É um jogo e o segundo tempo nosso, o Operário evoluiu sim, porém não conseguiu finalizar em gol de que fazer foi um gol. Parecido mas teve uma pequena evolução no segundo tempo. Foi o que aconteceu no jogo de ontem. Os três jogos nossos, na verdade, no campeonato até agora é assim. O primeiro tempo nosso não tá existindo e o segundo tempo a gente tá evoluindo. Só amistoso, vai começar agora contra o Coxa. Júnior tá a bordo, nos acompanhando aí, o Marcelo Luiz, ontem tava top, TTF, CVB, como é que foi a festa lá, Ricardo Rupi? Maravilhosa, como sempre, né? Parabéns! Diz que até o prefeito Paranaguá tava lá, rapaz! Tá importante, né? Nossa, então, vocês estão com moral mesmo, hein? Bacana sempre ter isso daí, né? Um jogo tranquilo, um jogo de amizade, acho que isso daí vale muito no futebol, hoje é difícil, né? A gente só vê notícia ruim das torcidas, principalmente organizada, bacana. Né? É isso.
Uma pena, mas tem esse lado positivo, esse lado bacana que a gente tem com o pessoal de Paranaguá, né? São sempre bem-vindos e da mesma forma que eles foram bem recebidos aqui, a gente sempre é bem recebido lá, então. Isso aí. Inclusive, bacana. Eu só queria fazer uma reclamação aí com relação a eles, porque eles trouxeram o calor de Paranaguá. Ah, isso é verdade. Pelo amor de Deus. Trouxeram calor. Meu Deus do céu. Pô, que foi tava aquilo, igual aquele dia lá. Tava igual aquele dia lá. Freitas, o Alexandre Machado, e o nosso amigo, grande abraço aí pro Alexandre. Quero participar do sorteio. Cinegrafista aí do Eu vou mandar mensagem hoje. Eu quero Você não lê minhas mensagens lá, Alexandre. Bruno Stadler, e ele tá dizendo que já tá na audiência aqui, viu? Eita, boa audiência hoje, pessoal. Flávio Rigailo. Dizendo boa noite, Eliane Nunes, Demetrio Rossi, dizendo que é tudo moiado. Já somos mesmo. É. Eu não. O Arnaldo Tozeto Júnior está nos acompanhando. Braço, professor. Simone também. Tem que trazer o Arnaldo aqui um dia no programa. É, é verdade. Grande abraço para todos vocês aí, Everson Marins Carvalho. Bastante gente nos acompanhando aqui. A Silmeri Vamber perguntando quem está sem voz pós-jogo aí. Eu ontem, na verdade, voltei e tava com uma insolação ali. Né? Não conseguia nem gritar ali. Tá louco, tá louco. Tá louco, quanto calor judiou demais. É, José Edival Batista, o Gabriel de Petres, até o de Petres assistindo aqui, ô louco, hein? Oi, Felipe Petres. Cabral, Kelly Lamorgan, um grande abraço pra Kelly. Aproveitando aqui, que a Kelly mandou mensagem, de mandar um abraço pro primo dela, que é também é primo do Batatinha e primo dela. É o Matheus Tramontinho, ele sempre acompanha a gente lá e deve estar acompanhando hoje também. Ah, é verdade. Sim, Matheus. Compartilha. Obrigado, Matheus. Grande abraço, Matheus. Grande, Matheus. Compartilhe, Matheus. Carol Heines, Felipe Zulinski, Jean Gomes, mais um aqui da torcida aí do Rio Branco, né? Forte abraço a todos os irmãos aí, TTF, CVB. Um grande abraço aí pra rapaziada de Paranaguá. O João Vitor Rezende também, o Wellington Fogiato. Hoje tá sensacional a nossa audiência aqui, hein? Qualificada. Todos qualificada. Vocês. Até minha mãe chegou. É, dona Janine! A sua fã aqui, hein? Deve ir pra almoçar aí, dona Janine. Eu quero saber se é a senhora que faz aquele empadão ou o Diego que posta. Não, pagando. O Diego só posta. Eu já falei pra você que o Diego só posta as fotos, mas não é ele que faz. Ela fez as florzinhas. Né? Ele é o marketing. Participação especial. Ele é o marketing. Antes era violão, né? Agora é empadão. Né? Agora ele é comendo, tá melhor, né? Fraldinha recheada, mas nunca convidou a nós pra ir lá. Não. Nunca convidou nós. Não. Vocês comem demais. Um dia desse vou estar lá no pai, vou só subir ali a três quadras do pai. Pois é, rapaziada. Então, para esse, voltando aqui ao jogo, né? Vocês viram aí os melhores momentos. A gente até não vai se reter muito a ele, mas é alguma coisa que era importante a gente comentar aqui, que ainda não tinha, por exemplo, não tinha saído o Jefinho no vídeo, né? É. Sim. Ou seja, tudo não tinha saído. Na verdade, acho que ele tinha saído, mas não tinha viajado, né? Ele saiu um dia antes do jogo, ou no dia. É, mas ele acho que não tava ainda. O Aguada foi, né? O Aguada. A estreia do Aguada. Estreia do Aguada. É, entrou, mas também aí já tinha saído o Coutinho, aí ficou uma bagunça, ele não deu muito certo, né? Mas foi isso então, né? Saímos com uma derrota, esse Cascavel aí que está engasgado, né? Difícil a gente conseguir ganhar dos caras. Três resultados negativos, cara, né? Pois é. Tem empate e duas derrotas. Exatamente. Tem essa de freguês, não. Dois times do interior e talvez seja uma. Fora os que tem série, né? Que nós e Londrina também, né? Que tá na série C. Ou talvez seja o mais bem estruturado. É. Com investimento. Eles têm até helicóptero. O campo bom, é grande, tanta estrutura que eles têm até helicóptero. Né? Pra ver, né? Campo lá. Paulo Sérgio é um jogador que é de bom nível e tá lá. Vamos ver como é que foram os resultados gerais aí desta segunda rodada, então, do Campeonato Paranaense, né? Tá na tela pra vocês, João Paulo, por favor. Ah, um time ganha do Cianorte. O Londrina venceu o Cianorte lá no Café para 12 pessoas por 1 a 0. 12 pessoas. O Cascavel. Só razão que ganhou, acha que tem gente lá. Ganhou, eles não sei de onde eles acham. Até é um arquivo muito rico. Esse é o jogo do Corinthians lá, velho. O Cascavel venceu a gente por 1 a 0 lá no Olímpico Regional. O Atlético venceu o PSTC por 1 a 0 quarta-feira na Arena da Baixada. Pausa, porque o PSTC foi covarde. Depois que levou o gol, foi pra cima. Se tivesse ido pra cima antes, eu não vi esse jogo, professor. Não posso falar nada. Com medo do Atlético. O Toledo e o União empataram em 1 a 1 em Toledo. Jogou ruim da rodada? O Cascavel Recreativo perdeu de 2 a 0 pro Paraná em casa. Não conseguiu perder. E o Curitiba buscou empate contra o Rio Branco na quinta-feira no Couto Pereira, 1 a 1. Só interromper ali, se você puder voltar a imagem de novo ali, você vai ver, ó. O que eu falo dos times grandes, ó, nessa rodada? Não teve goleada, não teve um saldo de gol grande nenhum. O Londrina, que foi um grande já, hoje é o menor de todos, você pode ver, ó, mas grande. Ele fez o papel dele, ganhou em casa. O Atlético ganhou
jogando mal, 1x0, ganhou golaço em casa. Golaço do cara, do o número Paraná, 8. Que é pra ser supostamente maior, foi lá e ganhou fora de casa 2x0. E o Coxa jogando mal, o que aconteceu? Empatou, não perdeu. É isso que eu espero no Operário, é isso que eu digo. Quando a gente pegar esses menores hoje, eu só admito hoje uma derrota pra capital. E olha lá ainda, e olha lá. Mas faz sentido, é isso mesmo, mas tem que se impor. Que nós estamos num patamar hoje que exatamente, tem que se... Hoje, agora, o nível de exigência hoje é maior. Eu quero esperar até, a gente vai ver no restante do campeonato, justamente esse Cascavel, porque assim, até 2015, vamos falar uma verdade também, ninguém esperava que o Operário ia surpreender com da maneira certeza, que surpreendeu. Então foi depois de 2015 que deu aquela virada de jogo, aí o time é o que é hoje, né? Então esse Cascavel, a gente sabe que ano após ano ele é um time bem novo, tá enchendo o saco, né? Ó, já são... É bom isso, é bom, o campeonato então, fica melhor, isso é bom. Agora pegou outro Cascavel aí, já meteu 3 lá também, né? Foi o encontro das cobras pra alegria de Gustavo Pinto, inclusive. Né? E tá, vamos ver como é que vai ser o restante do campeonato. Só que a gente queria uma coisa, virar a realidade é outra. É. Onde que virou a realidade? Lá no Atlético. O pessoal põe o time B, não podemos, técnico professor. B. Nós não podemos. Só um pouquinho, né? Não podemos ainda. Eles vão o técnico é novo, foi pra Série A, jogou 12 partidas e não perdeu. Daí coloca o time B, se você pôr esse time na Série B, sobe pra Série A. Mas vou botar o time principal. A gente não pode falar, a gente não tá nesse nível. A gente tem que, por enquanto, respeitar a verdade do futebol, respeitar os outros. Não tá nesse nível de querer então, exigir. Mas é que eu digo, professor, e a maior vergonha não é chegar ao Atlético no final? Como? Piazada? O Atlético chegar novamente nessa final. Que, olha lá, o Flamengo ganhou do Bota Redonda com o time de piá também. Onde é que tá indo o futebol? Tem que falar que a base dos caras é melhor. É, tem que falar isso. Infelizmente é. A nossa base dói, tá... verdade dói. Dói. Aqui, ó. É isso. Mas é verdade, a gente não pode ser idiota. Idiota de querer iludir quem tá nos assistindo aí. Você vai ver tem base. Você vai ver Atlético e Curitiba na... Qual foi a... Idiota não é... Você vai ver Atlético e Curitiba VAR, na idiota Série A não... hoje, vai ser uma... Eu quero o VAR, idiota não é... É verdade. Idiota não é xingamento. Não é xingamento. A diferença entre Atlético Paranaense e Curitiba na Série A hoje vai ser incrível. Não, vai ver tem, isso não tem nem como. Pra falar em Curitiba, não. Pro Curitiba, com esse time ir pra Série A, é preocupante. Você vai, vai e volta. Lógico, não tá na pauta, mas apesar que o Atlético tá desmontando bem, né, o time principal deles. E tá vindo pra onde? E o... Tá vindo pra baixo? Vai vir Eric agora também? O Eric vai jogar onde? Ele vai tá nos times sub-23? Não, tá no principal. Tá mas vai ficar, vai jogar. Pra se, preparar, não, pra se preparar. Eles vão, não, eles vão jogar contra o Paraná. Não, eles vão jogar contra o Paraná Clube. Com o principal. Com o principal, porque é uma semana antes do jogo deles da Libertadores. Mas não é Libertadores. Não é Libertadores. Eles vão pra Recopa. Mas isso é qualquer coisa. Mas isso é o Eric pra pegar ritmo. O Eric pra pegar ritmo no Paranaense. Sim, eles vão colocar o time inteiro pra jogar no Paranaense. Denis Nunes diz, muito cedo para criticar o Gerson e o elenco, pouco tempo de preparação, mas o sistema defensivo já merece um alerta e muita atenção. Quem falou isso? 3 gols de bobo nos 2 jogos. Certo. Na última temporada foi o ano inteiro tomando esses gols. Realmente é uma coisa... Eu vejo, eu gosto, como a gente estava comentando hoje de manhã, eu gosto da zaga, gosto. Eu acho que tem que dar mais um tempinho, Denis, para encaixar. Eu acho que ainda tem, falta um pouquinho de entrosamento entre os dois, mas eu gosto da zaga ainda. É que às vezes o sistema... Acho que a gente é fala zaga. Da defesa, mas não é só a dupla de zaga, né? É o sistema defensivo, né? Também, é. Que dos 4 da defesa, não acompanhou aquela um hora. Só que se permanece, os outros 3 são novos. O Sousa teve que abrir para cobrir as costas do Danilo. A questão é pouco tempo juntos, só isso mesmo. Não tem nada Robson, de novo. Eu gosto da zaga. De Campo Largo, nos assistindo a audiência internacional aí. Um grande abraço para o Robson Santana. André Felipe Glosser dizendo que acompanha toda segunda, uma hora ele ganha esse kit aí. Ah, tá isso aí, né? Tenha fé. Tenha fé. A Milena Dalla Libera, boa noite, Piazada. Boa noite, Milena. O André Clossi também tá perguntando se a água, nós achamos que tava. Alguma coisa aí, a água ontem, né? Não tinha. Não tinha. Né? Nem no banheiro disse que não tinha água. Água não, mas tinha refrigerante que disse que a água tava soda? Clecita Montinho dizendo aí, boa noite, Matheus. Ficou muito feliz ao ouvir seu nome com o comentário feito por vocês. Obrigado pelo carinho. Oh, obrigado a vocês aí, viu, Cleci, o Matheus. Um grande abraço, nosso fã aí, fã do Operário também, né? Um grande abraço pro Matheus. Obrigado por sempre nos assistir também. Valeu, Matheus. Grande também abraço. Somos torcedores. Isso nossa. Aí. Eu não entendi essa do Joey Barbosa. Eu também não entendi. O Simão estava relacionado no jogo ontem. Joey Trumundo? Não, o Joey tá brincando. Vocês não conhecem o piadista Joey Barbosa? Pegadinha do malandro. Malandrinho. Para. Ele é o malandrinho. Para tudo.
Bom, para vocês que estão nos acompanhando, uma excelente audiência hoje. Quero acreditar que não seja por Ricardo Rupp, mas por Operário Futebol. Tomara que não, né? Tomara que não, senão nós estamos ferrados. Compartilhem em modo público no primeiro bloco para vocês concorrerem ao pirogue de batata com molho bolonhesa aí da Beluno Massas, né? Para retirar até o dia 31 de janeiro. Você que está reclamando que janeiro já está com 98 dias. Nossa, mentira, senhora, né? Tá quase chegando dia 31 aí. Você que ganhar o seu pirogue de batata com molho bolonhesa tem que tirar até este dia, né? Beluno Massas Frescas, massas artesanais para finalizar em casa com lasanhas, rondelles, ravioli, nhoque e muito mais. Fica aqui na Visconde de Mauá, 330, pertinho da Trem e também da AFA, né? Fone 9855-6055 ou 3028-6065. Muito bem, vamos... Querem chamar o intervalo já ou seguimos para o próximo jogo? Ninguém falou da minha camisa nova? Vamos falar que a voz do além fala, vai chamar o... Vamos dar um tempo para a galera compartilhar aqui enquanto falamos da camisa nova do professor. Camisa nova do professor. Eu cheguei na lojinha e vi, eu quero da Croácia, lojinha, a bolsa, já foi buscar. Lojinha não. Loja. É verdade. Ah, merece. Loja. Merece, não, ó. Não, esse daí é... Auto cartoon. Mas essa não é 2019. Essa é 2019. É 2019. Pegou na promoção lá, tem camisa em promoções. Não tinha a nova. Eu comprei esse boné por 20. Nós temos muita coisa para falar desse jogo contra o Rio Branco, né? Tanto da apresentação do time quanto do extracampo e também, né? Enfim, muita coisa que a gente vai deixar para o segundo bloco. Então, últimos segundinhos para vocês compartilharem esse programa em modo público aí, né? E daqui 3 minutinhos a gente vai voltar para falar muito desse jogo aí e dos próximos jogos, é claro, né? Classificação aí e muito mais. Então fiquem ligadinhos, não saiam daí que a gente já volta. Para muita gente, os pets fazem parte da família. Aqui em casa não é diferente. A gente cuida deles com todo carinho e é por isso que eu só dou alimentos de qualidade para eles. E agora chegou tudo o que eles queriam. A nova linha de sachês e patês Special Dog e Special Cat. É um alimento deliciosamente nutritivo, completo e que é muito suculento. Se eles gostaram, eles amaram e eu adorei, porque é muito bom ver quem a gente ama, saudável e feliz. Special Dog. Contém carinho. Por trás dos móveis da sua casa há muito trabalho e compromisso, seja dos profissionais de marcenaria e arquitetura ou do grupo GEMAD. Levamos cerca de 12 mil itens, de ferragens a painéis, para mais de 50 mil profissionais. Tudo para deixar sua casa mais confortável e estilosa. Somos mais de 70 lojas distribuídas em todo o Brasil. Visite a GEMAD mais próxima de você e confira as novidades. GEMAD, tudo para móveis. Momentos de alegria.
Queijada! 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 Isso aí, ó, louco. Depois tem gente que pergunta por que a gente não coloca ele na mesa. É. Não cabe. Estavam perguntando por que não coloca queijada na mesa. Por causa dessas coisas aí, não dá. Estúdio né? Novo, quem sabe. É. Para de comentar, obrigado. Você faz um bom trabalho. Então vamos aos apoiadores do segundo bloco do Copo do Boteco? Deixa calma aí, calma um aí. Pouco, não. Para. Ele tá nervoso, Precisa ficar vermelho do pé. Aí. Jean, sabe o que eu falei? Para. Já te explico. Tá conosco aí a Odontoponta, rede de serviços odontológicos com aparelhos e implantes dentários, né? Clareamento, lentes de contato dentais e convênios para sócio torcedor do Operário. Maiores informações aí sobre o convênio, sobre os outros produtos aí, né? Via WhatsApp no 999710116. Ou na rua Riachuelo, 950, no centro. Também conosco a Serve Tintas. Quem dá o tom é a Serve Tintas, com três lojas em Ponta Grossa e uma em Castro. As lojas de Ponta Grossa ficam na Ernesto Vilela, Carlos Cavalcante e Visconde de Mauá. Fechou? Supermercado Super Cipa, sempre com grandes ofertas de final de semana e também de hortifruti nas quintas-feiras. Com duas lojas na cidade, uma na Taumaturgo da Azevedo e na Cipa, e outra na Siqueira Campos, no Parque dos Pinheiros. Salvare Centro Médico Veterinário, que tem hotelaria, pet shop, serviços veterinários em geral. Fica no Enfermeiro Paulino 45, ao lado do Shopping Paládio. Plantão 24 horas no 3224-6961. Ok Beer Store, melhor chopp artesanal, puro malte para sua festa. Seu evento está na Ok Beer, que fica na Marquês do Paraná, 925, na Ronda. E a Gemad, tudo para móveis, com grande variedade de produtos e as melhores marcas para você, a empresa aí do nosso... Presidente Álvaro Góes. Te amo, presidente. Peixoto tá na audiência aí. Peixoto na audiência. Ô! Grande Peixoto. Uma honra, mestre. Tem até um presente pra você, Peixoto. Tem que vir buscar aqui, ó. Peixoto. Aí, ó. Tá aí, ó. Plaquinha do teu nome. Sem jogos. Tá aqui, ó. Tem que vir buscar, Peixoto. Vamos mandar pelo queijada. Vamos mandar pelo queijada, seu vizinho. É, grande abraço. Muito abraço. Vou deixar isso da mesa. Você, Peixoto. Acaba café, queijada vai precisar de quem? Peixoto. Muita açúcar. Eu que nunca critiquei Peixoto nessa mesa. Não. Nessa aqui não, só nas de baixo. Avenida? Que avenida. Ele vai virar prefeito na cidade ainda e vai ter uma avenida no nome dele. Era um pressentimento de Paijã. Ah, Paijã. A Mauri Fidelis. Boa noite, estamos no ritmo certo. Se jogar como jogou no segundo tempo, vai complicar para o Coritiba. Também acho. Também acho, segundo tempo é a nossa vida. Rodrigo Lewandowski, 3 gols no jogo. É cedo pra eu acreditar que a Copa do Brasil esse ano é nossa. Eu acho que dá pra pensar em Libertadores já, viu, Rodrigo? Não querendo falar nada, né? Qual foi o tinha sido o último jogo que a gente fez, três gols? Mais um ano contra o Cuiabá. 3-3. Kelvin Santos, salve rapaziada. Kelvin Santos de Curitiba. Um grande abraço aí a todos os curitibanos que nos acompanham. O resto é tudo puto, né? Isso mesmo. Isso aí. João Laguna, boa noite a todos do Papo de Boteco. Obrigado pela recepção que nós de Paranaguá tivemos aí na cidade de Ponta Grossa. Manda um abraço para o Papo de Alambrado. Sempre que mudamos o horário do programa, estamos ligados aqui na audiência. Vida longa, trem fantasma, tamo junto, rapaziada. Isso aí. João Laguna, que faz parte aí da equipe do Papo de Alambrado, né, os nossos amigos aí, o João, o Thiago. O Abacate também, que é o professor Hélio deles lá, né? Nossa, eles... Parabéns, pessoal, lá, parabéns. Mas toma um remedinho? Não sei, eu acho que ele é mais controladinho um pouco. Um grande abraço para eles aí. Parabéns, rapaziada, também por acompanhar o time aí, né? Um grande abraço para todos vocês. Muito bem, então vamos na sequência aqui falar deste jogo aí de ontem, né? Operário e Rio Branco. Operário 3, Rio Branco 2. Ricardo Rupi, sua leitura. Agora vamos lá! Então, vamos lá. Só um minutinho antes. O Alisson Antero, que também está nos acompanhando de Curitiba, está falando que o sinal está melhor lá na capital. Deve ser por causa da antena que foi colocada na AFA. É, já está com uma parabólica. Por favor, Ricardo. Cadê a corneta? Vai fingir que não escutou. Não, eu entendi. Já, não farei isso. Eu sou cara educado. Não farei isso. Bora. Ficha técnica de Operário em Rio Branco. O único que eu falei no programa passado é que a gente ia ganhar de pouco. Foi 3-2. Foi então de vamos um. Lá. Foi de um. Para não magoar. Mas foi de um. Foi no glorioso estádio Germano Krieger que o campo deu uma melhoradinha. Concorda, né? Deu uma melhoradinha. Deve ser por causa do corte. Como que é o nome daquele corte lá? Ele cuidou, né? É um corte especial.
Então o Operário entrou com a escalação de André Luiz, mantendo Sávio, Douglas Nascimento, Souza e Danilo. Jardel, Regis Potiguar, Thomas Bastos, substituído pelo Alemão, prata da casa. Que eu pedi pra entrar. Eu pedi pra entrar. Douglas Coutinho, quase bom, pediu mano. Música no Fantástico. Eduardo. Não ia ter. Quem despediu? Que entrou o Cleiton e Schumacher, que depois da grande estreia do Jeffinho que todo mundo esperava, né? O Eduardo entrou ontem. Eduardo entrou. No banco tinha o Thiago Braga, Rafael Bonfim, Zé Márcio da base, Fábio, Douglas, Rafael Chorão, Douglas, Bruno Batata e Christian Aguada. Aguada. E o Rio Branco começou com Dalton. Obrigado, Dalton. Lito. Eu perdi o gol. Grande. Salazar. É o gigante Salazar, muito um homem grande, meu pai. Saia a zaga dos homens era muito grande. Imagina Saia o Salazar azar. Daquele tamanho com a orelha de alguém e pegava o sinal dela não querer mais, cara. Renato Oliveira, entrou o Daniel, Igor, Paulo Henrique, depois o Douglas Santos, Arthur, Felipe Santos, depois o William Batoré, mão física de Jean tá, Martins. Tá do meu tamanho. Nem que eu vi que eu já tava assistindo futebol ainda. Corpo de jogador aqui, ó. Jogador. Bruno Andrade, Felipe Nunes, Vinícius Balotelli e o técnico tcheco. Não sei se foi muito chorando aquele lado lá, professor. Eu fico mais contido. Eu fico bem longe. Fiquei perto das datas. Eu ouvi você elogiando o tcheco no final do jogo. No banco eles tiveram Guilherme Preze e Eduardo Churran. Vitinho, Wagner, Walter, Caio Wicker, Romão, Osmar e Marcelinho. Os gols saíram do Douglas Coutinho aos 6, aos 21. No segundo tempo, Thomas Bastos aos 17. Do Rio Branco, Douglas Santos aos 14. Tudo no segundo tempo. E Bruno Andrade aos 39 do segundo tempo. Para. Aqui no Paranaense tem o técnico português, né? Tinha. Não, caiu, durou duas rodadas. Mas tem um tcheco também. Pode meter mais. Até cair a ficha aqui. Pode dar com a ficha. Arbitragem, Jean. Escuta a arbitragem. Assistência lá. Árbitro Eduardo Elias Meleque. Assistente número 1, Eduardo Jean. Luiz Teixeira Furiati. Assistente 2, João Kleber Secato. Quarto árbitro, Rodrigo Posser Borges. O público, que eu tava curioso para saber agora que eu acabei de ver, 3.108 pessoas, o público total é 3.574 pessoas, uma renda de R$64.515, um horário tenebroso às 4 horas senhora, da tarde. Pouco calor. Já falaremos disso. Desacostumado já. O Mildinho tá falando que chegou meio atrasado hoje, perguntando se a gente já falou da caravana da trem. Não falamos, mas tava esperando aí pro... Tá na pauta. É, para falar aí quando a gente comentar do próximo jogo, né? Mas aproveitando o comentário dele aqui, então, últimas vagas aí para os privilegiados acompanhar a devastação dos verdes da capital segunda e começa o Paranaense. Isso aí, viajar com confiança. Começa o Paranaense. 998-37-7163. O telefone do Mildinho tá aí nos comentários para você que quiser uma vaga aí no ônibus da Trem Fantasma, né? Qual que é o valor, De Petris? 45 pila para você acompanhar o Operalhão aí na capital, beleza? O ingresso lá tá 40 inteira e 20 a meia, né? Tá vendo até o meio-dia de quarta-feira aqui no Germano Krieger. E é permitido bebida alcoólica e cigarro. Geladas e drinks. Jean Rafael está dizendo, verdade que é um jogador que está de saída aí, você quer dar o furo ou Jean Martins? Eu não sei de nada, não estou autorizado a falar nada. Eu vou falar. O que aconteceu, Jean? Quem Jean, o Jean não quer dar o furo. Escuta aí. Sei de nada. O que é que está acontecendo? Fala, sapo. O nome que vem sendo nas redes aí, nas rádios aí, que a gente vem sabendo, né? E que o Jean já contou em off pra gente, que é o nome do Gelson. Contei então, nada. O Gelson que não veio relacionado, né? O presidente vai me esturrar e nem foi ele que contou. Se entregou! Se entregou, mas é burro! Conduz a chave, né? Oh, meu Deus! É o Gelson! É a Kaiser, velho. Gelson é o jogador que veio, entrou, não entrou e já vai embora. E é que todo mundo estranhou que o Gelson não foi relacionado ontem, né? Nós fomos ver o treino quinta-feira, ele treinou tava, bem. Né? Treinou bem. Você não é Fajan? Você não vai ver o futuro? Mas às vezes a gente dá umas erradas, né? Eu falei que o Schumacher ia fazer gol no Stories. Luiz Pavanatti, Jean, vai dormir. É um. Ô, Pavanatti, como é que tá aí nas gringas? Você tá morando fora do Brasil. Então é isso. É esse aí o nome que vem circulando, é o Gelson. Vai pra Gelson. Onde? Não vai sei. Pro Matsubara. Nossa senhora. Com aquele penteado ainda aqui, meu Deus. Ai. Jarcinho falou o seguinte aí desta partida Operário e Rio Branco. Em entrevista coletiva, né? Tivemos uma mudança de atitude em relação ao último jogo. Precisávamos fazer o que tínhamos treinado.
No segundo tempo, a gente conseguiu realizar as jogadas pelas laterais e saiu o gol. Pelas laterais, não, acho que pela lateral, né? Exatamente. Tiraram o plural aqui porque do lado do Sávio não saiu. Apesar dos gols sofridos, conseguimos buscar o nosso segundo e terceiro gol e sair com a vitória. Mas é verdade. Mas é verdade. No tempo até jogou pelo lado do Sávio, depois. Uma coisa que, lógico, você já levantou aí, mas a lateral pelo lado do Danilo funcionou e funcionou bem ontem, a gente vai ver nos melhores momentos, no segundo tempo. Mas vamos falar do segundo tempo. Mas graças à aproximação que teve ali, o Cleiton aproximando dele ali, até o Thomas Bastos aproximando dele ali, daí deu opção pro Danilo subir também, entendeu? Então o Danilo dá duas assistências graças a essa aproximação. Foi uma boa. Fazer um dois, colocar o Danilo no Cleiton. Foi uma boa ideia mandar o Cleiton pro caixa eletrônico, né? E o Cleiton entrou bem ontem. Entrou bem até que entrou o alemão e ele teve que mudar a posição ali e parou de jogar de novo, né? Então. Foi isso aí. Ainda bem que você não escutou, ainda bem que você não escutou. Não, nem queira, foi horrível. Foi horrível a piadinha. Hoje ele tá inspirado. Então, rapaziada, vamos comentar aí desse jogo. Estivemos todos no estádio, pegando um pouco de insolação e vendo um só cenário. Teve desgaste da torcida. O Franciel colocou na palavra desgaste, o desgaste foi só da torcida. Que aquela lua sem água. A grama teve água. A grama só faltou água. Até no intervalo, eu não tinha visto no operário molhar o campo no intervalo. Já tinha. É que é automático, mas esquenta muito. Podia ter vindo pra nós na torcida, molhar um diverso. Todo mundo tava esperando isso. Até a ligação inteligente. É. Então, rapaziada, temos que concordar com o presidente aí falando do primeiro tempo que o Operário não jogou. Mas não pode dar. O presidente tá certo. Não pode dar complicação na justiça que só teve meio jogo? Não porque os caras queriam pagar meio ingresso? Não. Concordo com o Álvaro que ele foi lá cornetar um caboclo lá que tava reclamando que o Operário entrou retrancado. Não era retrancado. Não entrou. O mesmo problema do jogo contra o Cascavel, pelo jeito que nós não assistimos, só escutamos, e da estreia. Eu vi ainda aquele buraco, aquele espaço que tem entre nossos volantes, os atacantes, fica aquele buraco no meio da área. Ninguém chega, ninguém se apresenta para receber essa bola. Criação, você, né? Criação, nosso problema. Anotou o 11 que iniciou? Só anotei. Então nunca mais repito aquilo. Nunca mais repetir aquilo lá. Pega lá. Tá anotado aqui, ó. Na isso, pauta. Não pode repetir. Ela. Inclusive, o Schumacher. Como é que é o famoso agora? O novo Rafinha do time? Quem é? Eduardo. Ele joga no lugar do Schumacher. Não é uma boa ideia colocar os dois. Um atrapalha o outro, acontece. A bola não chegou nem para o Schumacher nem para o Eduardo. A bola não chegou em lugar nenhum. Schumacher é centroavante, Eduardo. Mas, mas ele joga onde ele deveria. Na verdade, o Eduardo ele jogava joga. No meio. Onde ele deveria, ele atiria no meio. Não, ele estava o Schumacher ali, dois atrapalham. Quer dizer, está provado que não dá certo os dois. Cheguei a cogitar no intervalo que o Antero falou aqui agora. Falta o Marcelo voltar buscar a bola. Porque, meu Deus, me dá 300 mil daqueles milhões para pagar no Marcelo. Pelo amor de Deus. Mas é o seguinte, eu vou te falar. Se tá o Marcelo no meio de campo, não tem três atacantes. E a bola não tava chegando no meio. Mas não adianta não ter os três atacantes. Mas não sei. O Sapo, não sei, porque pelo que a coletiva do Gerson, depois do pós-jogo, ele fala do 4-3-3 e é um esquema que eu imaginei ali pela entrevista dele. 4-3-3, 4-4-2, que ele vai seguir. Que ele vai seguir. Ele não falou em 4-4-2, ele falou que mesmo quando o Cleiton entrou, não foi em 4-4-2, foi em 4-3-3. Mas, na minha opinião, foi em 4-4-2. Eu concordo, mas assim. E é verdade. Eu... É verdade. Não. É verdade. Eu concordo com ele. Hoje no Brasil, ninguém joga 4, porque não sabe jogar 3-3. Ninguém sabe jogar 3. Não tem jogador para isso. O Gerson falou que isso são apenas números. Exatamente. São não, números. Mas na verdade, assim, é número. Não é questão de ser. Eu também acho que não é questão de número, é questão de jogador. De jogador. Eu concordo. O Cleiton consegue fazer. Entrou. Pode ver o que você usou. O primeiro gol passe nosso. O Cleiton estava onde? Na posição que era para ser Eduardo? Ele estava onde? Esquerda. Pelo Cleiton melhor que jogou na vida dele em meia hora. Entendeu? Só que aconteceu. Só que ele consegue recompor o meio. É o estilo de jogo do Cleiton. Ele recompõe o meio e cai pela ponta. Ele recompõe o meio. Conseguiu fazer bem isso. Melhorou o time. O Eduardo não conseguia fazer isso daí. Mas assim, eu até achei que o Eduardo ele não se escondeu no jogo. Ele apareceu, foi buscar tudo. Teve, mas é... É limitado. Assim como foi o Schumacher também, que quantas vezes você viu o Jefinho, quando entrou, buscar uma bola na linha de fundo ali, no escanteio, num canto, na lateral? Nenhuma vez o Jefinho caiu por lá. Mas eu acho que a fama do Cleiton é por causa do Jefinho. O Jefinho que mudou o jogo. Ele que entrou, que fez uma revolução. Ele.
Não, então, acho, eu acho que primeiro não. Parabéns pro Gerson que colocou dois no intervalo. É, isso tem que ser verdade. Primeiro parabéns. É verdade. O segundo parabéns. O segundo parabéns que eu quero pra ele é entrar do alemão. Porque ele tem que pôr aqui pro alemão pra ver se o alemão vai ou não vai. Eu só achei que o alemão entrou fora da posição, né? Tem mais. Ele jogou a Copa com. Ele é atacante, ele jogou do ataque do lado. Jeito, não, ele jogou muito. Ele não jogou. Ele foi muito pouco tempo do jogo. Tinha colocado de centroavante lá na frente, entendeu? Mas o Jefinho ia fazer o quê? Jogar atrás dele. Armando jogar. Não, daí quando. Não, não, não é o Jefinho. Na verdade, porque... nem pro alemão entrar ontem. Por quê? Porque não. Eu acho que tem que botar o Pia pra jogar. Quando entrou, sim, o daí quando ele entrou, virou o quê? 4-1-5? Quando entrou, que alemão, mas ele entrou bem. Eu acho que tem que pôr o cara assim. É que, pôr o cara. Eu não vejo assim que quando entrou o alemão, o Cleiton parou de jogar. O Rio Branco fez o segundo gol, foi pra cima. O que, que faltava 5 minutos, o que você vai fazer? Ele entrou os 40? Não dá pra avaliar. Não dá pra avaliar o alemão. O que aconteceu? Quando o alemão entrou, tava 3-1 o jogo. Sim. Não deu um minuto e levou um gol. É. Não é por culpa dele. Mudou o jogo. O Branco tinha que fazer o quê? Tinha 5 minutos pra ir numa loucura pra saber o que o Operário vai se fazer. Mexer mais, né? Vamos segurar, que teve uma escapada do Cleiton, que ele deu aquela enfiada pro Jefinho. Não, pro Coutinho, né? Que se passa, meu filho. O alemão ia fazer o gol. O Coutinho tenta invertir. O Coutinho jogando o Cleiton. Faz o gol. Entendeu? Mas é isso que... Ali era no... Se eu fosse alemão... Ele entrava atrás da bola e deu um louco, porque ele tinha pouco tempo de jogo. Então, o parabéns, alemão? Né? Sim. Não, mas ele entrou sim, legal. Claro. Meu. Parabéns para então, parabéns pra mudar dois no intervalo, o Gerson. Agora eu vejo assim, até a questão do Eduardo aí, que a gente tá criticando ele, a gente entende, por um lado, a questão do Gerson, por exemplo. Né? É, tem que pôr pra jogar também, que né? O que aconteceu? Fala, o Eduardo veio... mais ou menos. Não, o Eduardo veio pra cá como destaque lá do Atlético, exatamente. Adriano, veio como artilheiro. Chegou nove, aqui, teve, né? Uma lesão de nove, grave, não conseguiu nove, jogar. Acho que ele nunca jogou de 9. Ele era 9, não era? Sim. Não, no Atlético Adriano era 9. É que eu. Não, eu não tô falando o número da camisa. Onde ele jogava? Onde ele jogava era 9, 9, esqueci. O Eduardo não joga de costas. Ele fazia gol lá? Mas o nosso artilheiro não era o Felipe Augusto, não jogando na lateral. O centroavante Atlético Adriano era o Polaco, não era o Eduardo. O nosso era igual o Felipe Augusto, não tem mais centroavante lá, é atacante, não tem? Então ele teve uma lesão muito grave aí, não teve como jogar, não teve como ter continuidade. E agora que ele conseguiu voltar aos treinos aí e tal, né? E o Gercinho tem melhor testar ele agora do que testar na Série B. Agora um detalhe, como falaram vocês antes. Ah, nossa, o Eduardo não jogou nada, nunca mais. Cara. Não, eu tinha, acho que tinha que entrar, tinha que entrar. Agora, vai aparecer agora, no time ainda, por... vai ter mais umas duas, três chances, não quem sei. Sabe aí mais. Não sei. Sem jogando. Mas eu digo assim, ó, a gente não pode levar mais como chance. A chance ele teve. Não, eu acho que justamente ele entrou. Agora se jogando, apareceu a oportunidade dele entrar novamente, sim, que corresponde. Não, agora vamos tentar decifrar a mente. Ele seria o salvador, ele começou jogando. Daí o técnico tirou ele, quer dizer o quê? Você tirou porque não resolveu. Eu lembro da entrevista do Gercinho no ano passado. Você lembra aquela entrevista do Gercinho no ano passado, quando ele tinha que aproveitar os caras, depois os caras, ele falou uma vez lá. Tem jogador que reclama que não tem chance, a gente dá a chance e o cara não aproveita, lembra disso? Exatamente. Eu acho que vai nesse pensamento do Gercinho. Fala assim, cara, então você vai ter a tua chance, aproveite. E daí o cara tem que dar o máximo. E o Eduardo entra ontem só porque o Bustamante não sai no bid. Exatamente. Só porque o Bustamante era o Bustamante na posição. Até o Gerson fala isso na coletiva. Você iniciaria ontem com Bustamante, Coutinho e Schumacher. Seria esse o trio de ataque. Daí, pra não perder a característica do que ele treinou a semana inteira, ele não tinha o Batatinha, ele pega e coloca. Que eu não concordei com o Gerson, é dele sair jogando. Eu acho que não. Mas eu falei, não. Eu acho que não. Sim, mas a gente pode entrar. Mas foi a gente cobra do Gerson. Mas sair jogando. A gente cobra do Gerson que muda. Ele mudou. Não, ele não mudou. Foi essa a justificativa. Ele não mudou. Ele só trocou as peças, mas o Gercinho não mudou. Ele quis manter é isso que o JP tá falando. Ele quis manter a mesma formação. Sim, mudando as peças. Mudando as peças. Mas ele não quis mudar o estilo de jogo. O estilo de jogo. Não, o esquema era aquele. O estilo de jogo da forma que ele começou. Mas deu a chance, colocou um jogador que não jogava. Ele mudou o time. É a oportunidade, é agora. Deu? Vai lá, filhão, faz o teu. Assim como o Schumacher. Pra mim ele começou com... Eu acredito que nenhum jogador vai querer mais... Nenhum torcedor quer o Schumacher nesse momento. É o Jefinho, o momento. Sim. Agora é o Jefinho. Jefinho é o Jefinho mais 10. Pra mim ele começou com o Eduardo pra dar uma chacoalhada no Cleiton. Tinha ido mal no jogo passado aí. Ele tava no caixa eletrônico. O Denis Nunes tá falando aqui, ó. O alemão entrou pra apoiar na marcação. Não teve liberdade pra esperar a bola lá na frente e triangular com o Jefinho. Concordo, é isso que eu tô falando. Não As deu duas tempo. Vezes que ele tocou na bola, ele estava na nossa área ajudando a Mas defesa. Mas tava 3-2, gente. Sim, o Rio Branco pressionando. Ele não tava lá na frente pra fazer a dele. Mas então, não adianta. Como? Mas, não adianta. Mas o jogo mudou, as circunstâncias. Quando ele entra, tá 3-1. Quando ele entra, eu sou o Gerson, vou pôr o teatro. 3-1 pra nós, faltando 10 minutos. Vou pôr o teatro.
Daí ele coloca o alemão, a infelicidade é nossa, que o alemão entra, um minuto, dois minutos depois, gol do Rio Branco. O Rio Branco vai pra cima. Tá ajudando na marcação. Sim. E não jogou. Mas daí, E é bom pro menino de 17 anos mostrar que ele também rende lá atrás. Que ele sabe marcar, sabe recompor taticamente. Teve um cara do Fluminense, 16 anos? Sim. 16. Esse cara do Cascavel que marcou lá até 17, 18 anos. Parabéns. Se tivesse empatado o Rio Branco, parabéns de novo de colocar o cara. Vamos ver. Tá, mano. Vamos ver os melhores momentos então dessa partida aí. Também imagens de Net Sport Clube. Um grande abraço aí pro Fornazari, que nos liberou estas imagens. Valeu, Forna. Gentilmente. Aqui. É, imagens de Net Sport Clube. Tacou, câmera boa. Vai, ainda vai sair um gol de falta. Mas essa acho que. Essa não. Quem que bateu? Thomas Bass. Não, deixa o outro bater, meu chapa. Mas é perto, né? Mas tava, a barreira tava tampando muito ali. Ah, deixa o cara bater. Aí essa deu o medo. O terceiro homem da barreira era o Salazar. O terceiro homem da barreira era o Salazar, não dava certo. Essa vai, ó, Zico falou que tem que bater em cima do terceiro homem da barreira. Sobrou bem. Excelente essa jogada aí, excelente. Ah, mas ali, ó. Direito lá. Vocês falaram que não teve jogada lá. Não pode, né? O Sábio fazer isso aí, né? Parece que ele tá no verde. Mas pode. Meu lateral do verde? Mas pode, pode. Parece meu lateral do verde, né, Ricardo? Tamo domingo lá. Eu também nem tenho. Bobeada. Olha lá, ó. Ai, que essa bola. Mais força, Schumacher. Pipoqueiro passando. Pipoqueiro de pipoca? Olha como o Schumacher tava funcionando aí, gente. Ah, quero falar sobre o tio da pipoca. Ele não é mais o pipoqueiro. É o Fred Mercury agora. É? Ó, novamente o Schumacher funcionando. Ó. Jogada do Coutinho. Essa jogada lateral que o Schumacher fazia na parede ali. É boa essa. É boa. Olha o primeiro gol. Não, essa. Daí o Coutinho bate o goleiro. O Coutinho bate. Ó, chutou. Isso aqui é chuta, você não em direção ao gol. Aí, ó, mas ó. Quase saiu. Quase saiu. Ó, o passe do Cleiton. Danilo. Pediu. Que pediu. Maradona, aí é o jeito que o professor gosta, né, professor? Não é a lógica, manda tudo isso. O Gustavo Villani erraria gol do videogame. Lucas pra Juba, ligou. O Cleiton jogou muito bem daquele lá. É o pique do Coutinho, velho. Caraca. Quase saiu o gol aí também. Olha. Tá bem, de novo, professor. Estou te ouvindo. Aí, não, aí tá errado. É mais pra trás, Coutinho. Olha a falta. Aí vai sair um gol desse homem. Canhão. Olha, velho. Os caras ficam longe do rebote. É, pois é, nós falamos. Lá vai dar rebote. Não, mas ali ele tava na linha, né? Senão fica impedido. O Jardel não acompanhou, cara. Mas não é acompanhar, não pode ser o Jardel no miolo da área. Jardel tem 1,5 metros, velho. Mas viu lá contra o Oeste, foi bem a mesma coisa. Não pode estar o Jardel ali. Mas quem tinha que estar ali, sapo? Primeiro gol contra o Oeste. O Jardel tem que estar na ponta da área. Mas quem tinha que estar ali? Segundo gol. Zaga, central. Zaga. Não, a zaga tava nos dois zagueiros. Não, senhor, não, senhor. Não, a zaga tava marcando, era pra mim era outra zaga. Zaga marca ali. Zagueiro marca zagueiro. Zagueiro marca zagueiro. Zaga marca ali. Viu, já tá no outro gol já, só pra vocês pararem de falar um pouquinho. Mas zagueiro marca zagueiro hoje. Ele toma o gol, os caras ficam loucos. Os nossos gols, os caras não falam. E a reposição do... E a reposição lá, ó. Simão. Vamos lá, a reposição. Ah, rapaz. Boa. Agora ficou todo mundo quieto agora. Não posso falar? Vamos juntar? Não é? Estão no segundo lance. Aí o gol do churrasco. Valeu, goleirão! Gol do churrasco. Nossa. Opa, ele achou que ia pra fora. Sabe, não, não. Sabe quando você joga o teu sobrinho no PlayStation e segura o triângulo pro goleiro sair? É, tipo isso. Coutinho sempre comandando aí. Não, Coutinho muito bem. Jogou bem, né? Não se escondeu. Precisava fazer o gol nessa. Quase deu mais uma dele. Mas aí. Ele já tava. Ele sentiu ali. Ele sentiu ali a perna. Sentiu nada, cara. Aquele é golpe. Ele sentiu. E olha a perna. Aí o gol dos caras também meio cagado. É ruim. Mais uma vez. A bola desviou, matou o André. Não é a bola desviou, é a moleza. Tá mole. Deixa eu chutar. Ali foi... Não pode, não. Tá mole. Espaço de marcação, não exatamente, pode. Exatamente, ali. Não pode, moleza. É isso que eu queria falar pra você. Ô, Depetis, coloca aquele vídeo que tem só os gols aí pra gente. 39. Olha, o Juba. Lucas e Juba. Devagarzinho aí, Queijado. Não, tem que ser devagarzinho. O zagueiro
sabe o problema? A posição da nossa zaga está correta. A zaga está correta. O meu mérito, meu mérito. Ali eu vi como pegar mais. Tá no fundo da cabeça. Ele não tem o que não sabe. Não, porque quando ele viu a bola bater no chão, não dá mais pra pegar. Não tinha como pegar. Aí que eu falo da moleza. Pessoal, vou dar uma esbarrada. Sozinho. Não pode, Eles voltam orientando o Danilo. Observar, eles voltam, os dois, você fica mostrando pro Danilo que tá o ali, cara atrás. Não faria nem pênalti, porque tava longe do cara, não fazia nem pênalti. Tem que ficar, abafar, não pode ficar, deixar chutar. Não, abafar, tem que ficar perto do cara, marcar. Então o que eu falo pra vocês, o Douglas, a gente viu naquele jogo contra o Cascavel, ele falhou naquele lance que ele foi tentar afastar a bola e pegou no atacante e acabou voltando, né? No outro lance lá também, ele quase caiu na área lá, foi tentar voltar pra pegar o atacante, também caiu. Nesses dois gols aí, pra mim, ele teve um pouquinho de participação, né? Apesar de não ser falha individual dele, sozinho dele ali, mas eu acho que ele também teve participação nos gols. No primeiro, eu acho que não. No primeiro, não. Pra mim, ele teve. Eu vi em câmera lenta ali, tava ele, Jardel e Regis em cima do mesmo cara ali, o cara conseguiu cabecear sozinho. Ele tá no Salazar no primeiro lance. Não sei, mas certeza. Foi gol, um gol foi igual contra o Sport, né? Que a gente tava vendo, né? Meter a bola na área, a bola entra na mesma falha. Mas, eu quero falar, se eu estiver correto e Jarcinho não estiver gostando também do Douglas, tanto quanto eu não estou gostando, a gente só teria a opção do Bonfim. Mas o Bonfim eu estava ouvindo na rádio quando a gente veio para cá. Provavelmente acho que foi no jogo, no treino hoje de manhã, para jogadores que não jogaram ontem. Ele acabou se machucando e talvez não seja nem relacionado para o jogo contra o Coritiba. Depende aí de como é que ele vai se recuperar. Exato. Peixotão também está se recuperando. Quem que é da base que é da zagueira? Então, Zé Mar, só o Zé Mar. Sominho e põe o cara na fogueira. Então, provavelmente... Muito bem. Vai... No Couto Pereira contra o Coritiba? Claro, claro. Foi o piá da base? Por que que não? Por quê? Por que que não? Pra quê? Se o piá erra, queima o piá pro resto da vida. Só se você queimar, porque a gente, vai ter que pensar o seguinte aqui, ó. Põe o cara pra ver se é na hora de... A gente tem um próximo jogo do... Já tá... Podemos falar já? Junto, acho que já tá recuperado já. Ele já então, treinou quinta-feira. Já vamos falar, ó. Se precisar, né? Próximo jogo nosso em casa... Ah, não, ainda não. Ainda não? Não. Então, segura. Tá. Temos mais coisas pra falar. Achei que você tava nesse aqui. Não. Vamos passar então como é que foram aí todos os resultados desta rodada aí, né? Está na... Ai, que coisa linda na Arena da Baixada. Pra vocês. João Paulo Rodrigues. Eu... No sábado, o Atlético venceu aí por 4-1 o Londrina. Tava 1-0. Deu um centroavante, bater pênalti e errou um pênalti. Não foi o mesmo que errou aqui no jogo treino? Foi. Foi o mesmo? Eu pensei nisso, ele é da base Palmeiras. Já tinha errado lá, outra valendo. O Cianorte empatou ontem com o União em 1-1. Tinha tamanho, me ferrou nessa aposta. Não foi só. Mas você viu, só para um pouquinho no 4-1. O PR tem tempo para se arrumar. A gente se bateu com o Londrina, né? No amistoso. Então, levou um passeio de piada. Não, mas é o seguinte, não foi bem isso. É. Teve um comentário infeliz num grupo no WhatsApp, professor, que falaram que o time do Londrina tava bem arrumadinho. Ah, é verdade. Não, mas tava e levou 4. Só que assim, ó, tava 1-1 o jogo, tava assistindo. O Londrina num contra-ataque, ele teve o zagueiro do Atlético, mas ergueu o cara na lateral, que era pra vermelho direto. Até o alemão do Londrina ficaram loucos ali. E o técnico foi lá, o juiz deu só um amarelo pro zagueiro do Atlético. Na sequência saiu o 2-1. Sabe aquele desequilíbrio emocional que dá no time 2-1, 3-1? Eu vi um 7-1 ali. É, já vi casos. Mas foi chance que ele fez o manual. Passou o gol, não é aquela chance de meter pra fora. Não foi, levou um banho do dó, mas foi isso que aconteceu. Lá tem o inimigo não merece. Lá tem o problema da grama de plástico que ajuda o Atlético, os caras são tudo. O cara veio fora de lá pra ver o que aconteceu. E eu fiquei com dó, na verdade, porque eu achei pouco. Exato. Mas o Cascavel no Clássico das Cobras ontem venceu olha o Cascavel Criativo por 3-0. 3 gols do Paulo Sérgio, aquele mesmo que jogou aqui. 2 gols de pênalti, que seja bendito. Mas tem jogador aí do Londrina que não faz gol de pênalti, entendeu? Já errou 2. Só bate quem erra. E não pediu música no Fantástico porque não passa na gol. O Operário venceu por 3-2 o Rio Branco aqui no Germano Krieger. O PSTC perdeu em casa. O PSTC é favorito pra zona da Degola. Brigando por uma vaga. Perdeu o Mim que acabe. Perdeu de 2-0 pro Toledo em casa. E o Paraná, no Clássico da Capital, perdeu de 1-0 pro Coritiba. Um golaço, de falta do cara do Coxa. Estou aí. Muito bem, esses resultados. Então, só concluindo aqui a questão desse jogo contra o Rio Branco, que muita gente estava comentando, e eu acho que vocês devem concordar também,
que o Jercinho encontrou o time ideal no início do segundo tempo ali, né? Eu iniciaria com esse time, mas não sei se ele vai. Ideal não, porque vai ter muita mudança, hein, cara, que tá fora. Porque pelo menos. Foi a melhor apresentação, né? Pelo menos ofensivamente a melhor apresentação, né? Então foi 2,5 jogos pra achar o time mais ou menos, né? Defensivamente, ainda se batendo um pouquinho, tanto que o João falou aquela questão do buraco ali, o zagueiro se batendo um pouquinho ainda, né? Mas. O negócio é a gente ir por partes, né? A gente sabe aí que a questão ofensiva do Operário no ano passado foi nosso principal problema, né? Não conseguimos fazer praticamente mais de um gol aí ou dois por partida, mas né? E agora parece que a gente tá encontrando o caminho. O nosso problema era o meio que não existia. Pode ser. Meu primeiro tempo ontem era zaga, Jardel, zaga, chutão. Mas isso é treinado, professor. Primeiro tempo. Quem foi no treino sexta, viu? Quinto. Não, no primeiro tempo de ontem teve jogo? Não, mas esse lançamento invertido. No primeiro tempo, ontem teve jogo? Não teve jogo, foi ridículo. Ridículo aquilo lá. Só que é interessante agora, por exemplo, você vê assim que o Jefinho é um cara que consegue dar o passe lá no meio, mas volta pra área pra receber. O Coutinho tá na área pra receber, o Thomas Bastos tá na área pra receber. Então você vê muita opção, né? Você vê o Danilo jogando muito bem aí já pela nossa esquerda. A gente já tem o Pablo sendo registrado no beat para entrar do lado direito, que também... Não joga quarta. O Bustamante deve jogar. Mas eu acho que logo não sei, o Pablo... Não, senhor. Pela lógica, tem que jogar. Opção. Eu acho que o Pablo, pela experiência que ele tem, a gente não viu ele jogar aqui ainda, mas pela experiência que ele tem em grandes times aí e tal, um cara bem rodado, provavelmente ganha vaga de titular... E a gente vai ter boas opções durante aí, tanto pelo lado esquerdo quanto pelo direito aí, né? E é bom também o atacante, né? Ver o Pablo, não. Isso é bom evitar. Então, a gente tá pra começar a ficar alegre aí com a parte ofensiva do Operário, né? Tá se acertando. Ai, meu Deus do céu, cara. O que foi a piadinha? É o terceiro amarelo, gente. Para. O Dr. Arthur que você tá falando, olha que ele manda. O atacante vê assim, o Pablo, não, isso é bom evitar e passa a bola. Cartão laranja. 5 minutos afastado do programa aí. 2 minutos. Não vi, que você viu que era aranha. Não gosto de brincadeira. Vamos à classificação então do campeonato depois dessa terceira rodada e vamos ver como é que ficaram. O cara da OK ontem veio mostrar como que fazia na maquininha pra vender aqui na. Aperta o vermelho! Aperta o vermelho, ele. Eu sou doutor. Só tem vermelho? Não, classificação. Acorda, De Petris, meu Deus do céu. Ele é só parte verde, JP. De Petris está pensando na vitória. Você emocionou, hein? Atlético Paranaense é líder com 9 pontos. O Curitiba chegou a 7 e também está invicto no campeonato. O Futebol Clube Cascavel com 6 pontos, junto com o Operário que vem em quarto. O Londrina também tem 6 em sexto. Toledo e Paraná tá com 5. Você está segurando o momento, JP. É, em sexto. Eu sabe cor, sabe número também. Toledo. Paraná, Cianorte com 4 pontos, Rio Branco e União com 2. E ainda não pontuaram PSTC e Cascavel. Repita. Os dois últimos. PSTC e Cascavel. Que você tá então já pedindo pra cair. Estou mesmo, meu. Por isso que o campeonato não começa na próxima rodada. Já começou. Para o PR começa agora. Então agora sim, bola pra frente. Vamos falar aí da quarta rodada do campeonato. O De Petra já vai colocar na tela pra vocês a rodada completa. Gilmartin. Toledo recebe Londrina. No 14 de dezembro, não em 14 de dezembro, João, professor, mais uma piadinha do seu estilo. 1-0 pro Toledo esse jogo. Vocês querem palpitar? Vamos palpitar? Então palpitem. 1-0 Toledo. 3-0 Toledo. 5-0 Toledo. Eu acho que vai dar 2-0 Toledo. O Coritiba recebe Operário no nosso salão lá de festas do Couto Pereira, no dia 29 do 1, aniversário e casamento de Jean Martins, às 20 horas. 2 gols, Coutinho. 3-0 para ser um La Mística. 1-0 Operário. 0-4. 3-0 Operário. O Jefinho. 0-2 Bustamante, de bicicleta. Olha, ô louco. Na mesma quarta-feira, dia 29, às 20 horas, no Anilado, jogo ruim da rodada. O Céu recebe o PSTC. Isso daí vai ser ruim de ver. 0-0. Menos 2 a menos 3. E se perder o PSTC, já isso tá. Isso aí vai dar 1-1 esse jogo. Vai dar a WO dos dois times. Na quarta-feira mesmo, dia 29, às 20 horas, o Rio Branco recebe o Cascavel CR na estradinha. Ou? Na verdade, não é às 20 horas, às 16 horas, porque não foi liberada a eliminação da estradinha. É, vai estar bem horas. Fresco lá. 9-1 pro Rio Branco. Nossa, vai dar um 6-0 pro Rio Branco. Nossa. Rio Branco e Cascavel, ou a chance do Rio Branco aproveitar. 48 graus, mais ou menos. 2-0 Rio Branco. Cascavel, acho que tá acostumado com o calor, deve ir pro Paranaguá. Nossa senhora. Porque Cascavel só sai à noite, né, bro? Cascavel é quinta, Cascavel. Só sai à noite. Hoje tá afiado.
na quinta-feira, no dia 30, às 19h30, na Vila Capanema, o Paraná Clube recebe o Cascavel, esse joguinho. Acho que vai dar bom, hein? 0x0. Se Deus quiser, 0x0. O Paraná é uma maravilha, 1x1. E o Paraná empatando, né? Paraná empatando. E na mesma quinta-feira, às 20 horas, no Albino Turbay, o Cianorte, que me ferrou nas minhas apostinhas, recebe o Atlético Paranaense da Piazada, que ganha tudo, esses desgraçados. Em casa, em casa. Acabou a invencibilidade do Atlético aí. Eu acho que vai dar 1x0 o Cianorte. 1x0 o Cianorte. Tomara. Muito bem. Um gol do Bahia. Agora se der Atlético, o que eu vou falar? O que lá em casa, né? Enfrentamos Coritiba, então, no Couto Pereira, nesta quarta-feira. O Coritiba que está em segundo aí, com 7 pontos conquistados. Após vencer o UFC Cascavel aí na primeira rodada, empatar com o Rio Branco na segunda, vencer o Paraná agora lá na Vila Capanema na última rodada, né? Após ele usar a Rafinha para vencer o Cascavel, né? Rafinha que teve que fazer o gol da vitória. O Rafinha não, parece que tá... Jogou? Não, sim, mas não tá machucado, suspenso. Mas é bom que joga, né? É fácil de marcar. Uma galera, alguém falou isso ontem. Não, Rafinha vai pro jogo. Vai pro jogo? O jogo tá machucado? Mas não, o Galdesani machucou. É bom demarcar o Rafinha. Souber marcar, eu tenho um marcador. Bom, falando da escalação pra esse time aí, então, rapaziada. A outra notícia também é que o Rodrigo Viana já voltou a treinar com e bola agora, logo está voltando, né? Tá pintado. Mas ainda não deve estar disponível pra esse jogo contra o Coxa. André, então, o Bonfim é dúvida, o Peixoto também não deve retornar ainda, não, né? Sei, então, eu acho que o Peixoto, Peixoto volta já? Pelo acho que volta. Peixoto tá treinando normal. Mas saiu no bid aí os nomes de Bustamante e Pablo, né? O lateral direito aí, que bem eram os dois, né, jogadores que ainda estavam de fora aí, né? O Bustamante e o Pablo. Mas escalação, rapaziada, acho que vamos começar com essa que deu certo no início do segundo tempo. Eu acho. Vamos por parte? Eu acho que o Jardel não joga. Ô, louco. Você Jardel. Está bravo com o Jardel? Não, não é bravo. Porque eu acho que a sequência de 4 jogos do Jardel, né? Eu acho que vai vem Fábio ali. 4 jogos e um descanso. Não, mas aí ele tá bem, o Jardel. Acho que ele vai... Eu acho bem de Fábio. Eu acho não. Não vai arriscar agora, como falou o Jean. Põe o Fábio, leva um gol. Eu acho que não vai ser contra o Coxa, sabe? Eu também não acho que não. Você acha que é no domingo? É, o nosso amigo Mixac tá falando que o Peixoto machucou de novo hoje. Mas eu vou falar o seguinte pra vocês. Miguel aniversário. É, vindo com a vitória do Couto, foi comprar bolo, eu vou antecipar um pouco. Trazendo ponto lá de Curitiba, eu acho que ele mescla o time domingo. Não sei se mescla, porque tem o objetivo de dar continuidade pro mesmo time. Porque ele não tá 100% aí. Jogo contra o Barbalho tá aí, mano. Exatamente. Então, isso que eu tô falando. Exatamente. Se a gente vem com uma derrota do Cu, daí ele vai poupar domingo aqui. Mas eu acho que mesmo a derrota ou mesmo vitória, não vai. Eu, opinião minha, ele não vai poupar. O Gerson não tem perfil de quem fica poupado, acabou. Se for muito. Porque nós não ia. Você pouparia. Me surpreende uma sequência do Jardel de 4 jogos. Pouparia se a gente tivesse 100% já voando, mas a gente precisa. Esse time precisa ganhar ritmo de jogo. Precisa ganhar entrosamento. Pouparia em meio de temporada também, por exemplo. Mas é o principal objetivo é ganhar entrosamento para um jogo importante contra o Barbárico. Exatamente, exatamente. Acho que ele não vai poupar, não. O jogo é ele noite. Vai com o que ele tem. O jogo é noite, que a coisa descansar legal. Quarto domingo. Nessa vai. Sequência de. Não vai. No máximo, uma ou duas peças que vai estar bem. Diego, puxa essa desgastada. Puxa a escalação pra optar. Vamos começar então com André Luiz. Sim. Ele não vai mexer na sala. Ele não falhou nos gols, que seja bem claro. E o André não falhou. É o Thiago Moura que fala, chama gol. Não falhou. E o Thiago Moura? É, Sávio. Sousa aí. Porque o Pablo ainda não está. Douglas. Danilo. E Danilo. Muito bem o Danilo, eu gostei. Jardel e Potiguar. Potiguar. E vai sair um gol do Potiguar nesse jogo. Bastos e Cleiton? Ou Bastos e Eduardo? Jardel, Potiguar e Bastos. Guarda uma vaga pro Bustamante, hein? Bustamante, Coutinho. E eu acho que o Bustamante não vai pra esse jogo. Eu acho que vai. Você acha que o Bustamante vai pra esse jogo titular? Eu acho que não. Ele já era pelo que ele falou. Depende do Coutinho. Se o Coutinho aquela mancadinha dele no final ali. Não foi nada. Demancada eu entendo. Viu? Então, demancada eu entendo. Viu, Jota? Mas eu acho que ele não vai de Bustamante. Jota, então é o Passos, Bustamante, Coutinho e Jefinho. É um time massa. Já é um time massa. Cleiton não. Será? Porque o Jairzinho falou na entrevista que ele contava com o Bustamante pro jogo de ontem. O Bustamante só não foi pro jogo porque não saiu no bid. Então ele saiu no bid e ele vai pro jogo contra o Coxa. Daí que entrou o Eduardo. Eduardo, por causa disso. Mas será que
O Cleiton seria uma presença mais segura, digamos assim, né? O Bustamante, eu não sei como é que tá os treinos, aí se ele já tá contando que o Bustamante é uma presença segura. Sim, ele falou, né? Na vaga? Ah, ele deve tá treinando bem, porque faz hora que chegou já e tá treinando esse tempo, só tá aguardando o Bito. Contra o Londrina, ele jogou. Eu quero ver o Bustamante jogar. Ele foi bem contra o Londrina. Eu também quero ver, porque eu não sei se ele é. Ele atacava e defendia. Dá pra ter uma análise dele. Então vamos escalar o Bustamante. Feito. Bastos, Bustamante... Coutinho e Jefinho. Que time, hein? 15-0 contra o Coxa. Não me agrada. Festa no caminho. Você quer um 4-4-2 contra o Coxa lá? O que, que você quer? Ele quer não, três volantes. Faz sentido. Ele sempre quer. A vida dele é três volantes. Não três volantes, mas fechar com dois meia, talvez. Sabe, são números. Então não adianta assim. É verdade. Eu não gosto dessa formação de dois pontos abertos. Pra mim, desde a Série D, o Jairzinho tenta e... Mas agora mas nunca teve. Eu não sei. Quem nunca fala? Teve. Eu quero ver esse jogador ainda. Viu? Bustamante. Quero ver o Bustamante. Viu? Nunca teve ponta aberta. Esse daí. Quero ver também. O primeiro que eu vi foi o Bustamante, que joga na ponta. Mas eu não vi ainda também o Bustamante. Contra o Londrina? Não, mas era o jogo 30. Eu gosto dessa situação de jogo. Ninguém viu o Bustamante. O ano? Quero ver o Bustamante. Quero ver ele jogando. Vocês não vê. Você vê o DNA do cara, o cara joga. Ele vai pra cima. Nós temos uma expectativa boa pro Bustamante, mas a gente não viu. Eu acredito, pelo pouco que a gente viu do Londrina, é um jogador que vai pra cima. Um jogador que arrisca, que chuta um jogador gol. Que chuta pro gol, corre, busca, defende, morde o outro, no bom sentido. Pare de trocadilho, tem cara na rádio fazendo trocadilho com o Bustamante, que tá bem. Tá ruim? Nossa, tem... Pra mim, eu gosto quando o operário vira pro três atacantes, é uma circunstância de jogo. Eu prefiro já começar já com o time mais... arrumadinho, meio tipo de campo. Nome. Mas você contradiz, não é o número, é o jogador. Tem cara que joga no ataque e faz meio marca aqui no Bustamante. Ele ataca e defende. Não, mas eu não sei fazer isso. Eu não sei. Londrina, se é isso. Eu vi na linha de fundo do operário. Eu vi. E daí, ninguém fizemos gol? Como uma vez eu vi um certo Lucas contra o Sport do Rio de Janeiro, que ele não é titular, esse cara tem que jogar. Tá, mas eu vou te dizer, o Bustamante fez tudo isso e o que deu o resultado do jogo? Vamos ver amanhã, mas então. Aí no jogo treino, mas, não, mas o Bustamante fez tudo isso. Calma aí, mas não tinha Jefinho. Resumindo. O Coutinho tava jogando com exatamente. Resumindo o Bustamante. Batatinha, a gente, não. Todo mundo tem uma boa expectativa com o Bustamante. Pegou no calo, hein? É o melhor. Todo mundo tem uma boa expectativa, mas a gente não viu ele jogar. É patatinha. Foi forçado. Não, o Jefinho mais 10. Não. Fala, JP. Não, já falei. Vocês não prestaram. Então repita. Ninguém tá jogando. Estávamos na piadinha interna aqui com o Patatinha. Não, mas o resumo do Bustamante é: todos nós temos uma boa expectativa, mas a gente não viu ele jogar ainda. Tomara que as expectativas só. Eu vi. Sabem o valor dos ingressos? Quarto, André Koster, 40 inteira e 20 e meia, André. Estão à venda também aqui no, na loja do Operário até quarta-feira, meio-dia, nesses valores aí pra comprar antecipadamente. E o meudinho? O telefone do meudinho? Ah, foi lá pra 998-377-163. Da trem. Da trem. É pra participar do sorteio esse número? Quero participar do sorteio. Então a nossa escalação aqui de todos, menos de Ricardo Rupi, vamos de André, Sávio, Sousa, Douglas e Danilo, Jardel e Potiguar, Bastos, Coutinho, Bustamante e Jefinho. 10 aquela coisa que eu sempre falo, todo programa. Essa é a que eu imagino, não a que eu iria. Tá, mas eu iria com essa e imaginaria. Eu tenho uma pergunta pra vocês. Caso... Vamos lembrar, então. O jogo do ano, qualquer quarta-feira que vem, contra o Barbalho. Contra o Barbalho. Certo? Certo. Tá na pauta do próximo programa. Tá bom. O empate é bom pra nós, né? Tá na pauta. Perdemos pro Coxa quarta. Domingo. O que que ele faz? Coloca ele, o mesmo time. O mesmo time que eu jogar aqui é pra estrear contra o Barbalha. Que vai perder pro Curitiba e que vai estrear contra Sapo. O Barbalha. Indiferente do resultado contra o Curitiba, vai o mesmo time contra o... Eu acho que não, viu? Tem uma escalação mais ofensiva, não, melhor do que essa aqui pra colocar. Viu, Sapo? Mas lá com o Barbalha, acho que ele vai mais cauteloso. Você vai querer colocar o Eduardo contra o Barbalha? Não, por isso que eu tô falando. Por isso mas tô falando e quem que mais domingo, que tem pra colocar? Não tem. Vai depender do resultado de quarta-feira. Você coloca o Jefinho pra jogar domingo? Contra o Barbalha? Não. Não, mas ele daí tá sem ritmo de jogo. Não, vai jogar quarta? Mas é muito pouco. Jogou meio jogo, vai jogar um jogo e meio e já vai pro Barbalha. Se o jogador for pra se machucar, ter alguma lesão, ele pode ter no treino. Exatamente. Sim. Entendeu? Eu via com o Dumirar. Eu acho assim, ó. Eu vou fazer a minha se prepare, alemão. A minha leitura é assim, ó. Trazendo ponto do Couto, ele poupa domingo. Se ele não trazer ponto do Couto, ele vai com o time titular domingo novamente.
Tá bom, ele vai trazer ponto do Couto e vai com o time titular. Dizer, nós estamos achando um time... Você acha que se mesmo ganhando ou perdendo, sim, é o mesmo time de quarto onde for. Porque a gente quase quer estar achando... A gente, quase quer achar um time de titular no segundo tempo de ontem. Porque a gente não se entrosou ainda, é mais a questão de entrosamento. Exatamente. A gente jogar, nós precisamos ir entrosado contra o Barbalho. Eu tô dizendo que eles não vão participar do jogo. Eu tô dizendo que ele, pra mim, não começa. Vamos ver então esta quinta rodada e como vai ser esta que já estamos comentando meio por cima, né? Pegando de Petras ali com a mão na orelha. Então, tá na tela para vocês, Ricardo Rupp, quais são os jogos? Com o time titular ou com o time reserva? Com o time titular. Então vamos lá, vai ser 5-0 com reserva, domingo dia 2, Schumacher novamente, dia 9, meter 2 gols desencantado. Vai deitar lá atrás deles. Acho que vai, voltamos a 1-0 com o Cianorte. Aí o Coxa vai empatar contra o Londrina. Domingo também. É tudo domingo, né? Tudo domingo, tudo domingo. Então tá, o PSTC também vai destruir esse Cascavel maldito aí de uma vez. 1-0. 1-0, Cascavel. O Rio Branco, duas vitórias seguidas. É, começou a melhorar a tabela. Favoreceu o Rio Branco, filho. Os caras passaram pelo menos. Passaram legal. O inferninho deles. Não é favoreceu, né? O cara é competente, tem que aproveitar a chance que tem. Paulo Baier pode cair nesse jogo, hein? Esse Cascavel, não sei se surpreende pra cima do Toledo. Todo mundo se perde. Viu? Todo mundo joga com o Toledo. Contra dos Barcelonas do Paraná. É. Contra o Toledo, todo mundo joga, né? Impressionante. E eu vou torcer pro Paraná arrancar o empate desse maleteiro. Mas, ela não, não, mas é no plástico, vai ser muito Paraná. Mas vou torcer pro empate. A tendência da Atlética, pelo André Kloster, o sapo tá louco. Vai poupar no começo da temporada? Estamos sem entrosamento. Como que vai poupar? Viu, sapo? Sua pessoa. Viu? Engula o sapo agora, o choro. Não é louco, não é, Lano? Não, não. O jogo do ano é quarto. Pra mim, não pode perder nenhum jogador mais. Eu também acho, mas ele vai botar a gente. O Maravieski está concordando aí da questão de colocar reservas aí contra o Cianorte, porque é uma viagem longa. Ele tá dizendo aqui, ó, solta os titulares contra o Cianorte. Pega uma viagem longa até Juazeiro do Norte com duas escalas, pois não tem voo direto. Mais 60 km de ônibus pelo sertão do Ceará. Parênteses. Vocês concordam? O time nosso está 100% entrosado? Não. Nem 5%. Prossigo, sapo. Prossigo. Sapo. Então. Contra o Barbalha já é uma medida para a Série B. Deixa eu falar uma coisa importante aqui aos 84, 87 que estão nos acompanhando agora. Aí eu, deixa eu só interromper então. Tá boa a discussão. Vocês acham que o nosso elenco não é capaz de vencer o Cianorte em casa? Não dá pra acreditar nesse o time? Reserva? É. Eu acho que dá. Eu acho que dá. Só que eu acho que dá. Não digo nem o reserva, mas poupar a... assim, ó. É dois. Poupar o Jardel, tá cansado. Aí, poupar o Sávio, que tá com uma sequência de 4, 5 jogos, botar um lateral direito novo. Aí já é diferente de pôr o time em reserva. Não, mas não concordo. Vamos olhar o Gerson. Não vai trocar os 10. Mas você tá falando pôr o time em reserva? Mas vai é jogador reserva. Daí você discordou. Mudar uma ou duas peças, eu também imagino o que vai acontecer. Não é. A gente não tá nesse nível de ter um. Então você concorda comigo, sabe? Sim, a gente não tá nesse nível de ter um time reserva. A gente tá, não, a gente não, tá procurando. Seu time de quarto e domingo é o mesmo. Pra mim, não. Não é o mesmo. Não é. Mas é o time titular e pode mudar uma ou duas peças. Depende do resultado de se fazer ponto do Couto. Fazendo ponto. O Thiago Moura não discorda de mim na mesa. Mas o que é mais importante? Titulares, é Cianorte todos ou Barbalha? Os jogos, vamos moer. Barbalha? Tudo. Vamos moer. Então? Barbalha, moer Cianorte. Eu tenho que 100% contra o Barbalha. Eu. Tem que falar com o meu time grande. Não sei, é assim que se fala? Um de cada vez. Deixa esse troço pra nós já depois. Jogo de cada vez nós vamos pensar. Não, mas só que agora a gente tá em construção. Tudo vale. Em conversa com o presidente Álvaro Góes, ele foi passando todo o problema pra eles, que você já deve ter acompanhado nas redes sociais, né? Faltou bebida aí no jogo contra o Rio Branco, faltou água, faltou cerveja, um sol horrível aí às 4 horas da tarde, né? Então foi bem complicado. Mas o presidente já estava ciente de todos esses problemas que aconteceram. Hoje pela manhã já rolou uma reunião aí com a empresa responsável pela distribuição. Eles já confirmaram aí que vão intensificar aí o trabalho, tanto de venda aí de tickets como de bebidas, né? E também eu comentei com ele aí justamente a questão da reclamação do pessoal pelo horário das 4 horas da tarde, né? Então tem muito idoso, muita criança ali. E tava se batendo, o pessoal tendo que buscar água no banheiro para molhar a nuca da criançada aí naquele calor, muita gente passando mal, até o filho do Jean mesmo. Já passou mal, coitadinho. Passou mal aí, né? E o que eu
coloquei até pro presidente aí a questão que os próximos jogos nossos em casa estão marcados todos para domingo, 4 horas da tarde, e nenhum tem transmissão do DAZN mais. Então, não tendo transmissão, talvez pudesse passar esses jogos para 18 horas, né? Até para dar uma amenizada no calor aí. Ele achou bacana a ideia, né? Então, vai pedir aí para a federação para que se mudem esses horários. Vamos ver, torcer para que dê certo aí, né? Não sei se para esse jogo já contra o Cianorte vai acontecer, que talvez esteja muito em cima, mas para os próximos 3 jogos que temos em casa aí, talvez já dê certo de voltar para as 18 horas de domingo essas partidas aí, né? Que ajuda todo mundo, né? Ajuda a parte aí do consumo das bebidas, ajuda para você que almoça mais tarde no domingo também, tem que descer para o estádio, não tem mais sol praticamente, então é uma beleza para todo mundo, inclusive para os atletas aí também no campo, né? Na Série A é domingo, 4 da tarde, hein? Ah, mas já não tá tão... A grama não sofreu. 5 horas, não se tá voltar ao horário do verão. Calma, só no final do campeonato. Um detalhe, chegamos a 9 mil sócios, né? Chegamos a 9 mil sócios, exatamente. Tá na pauta, professor, calma. E outro detalhe, o Paranaclube está jogando irregular, paranaense. Tô louco. Na denúncia? É mais uma piada. Não, é irregular não. O Gaúcho tá dizendo que hoje baixou o espírito do professor Hélio no sapo, então o chope que ele bebeu tava batizado. Ele aprendeu, é aprendizagem. Já o Jeff Morse que tá dizendo, concordo com o sapo, tem que focar no Barbalha. Vai pra focar no Barbalha, o time tem que estar 100% entrosado. Não tem 100% nessa fase. É muito cedo, cara. Expectativas para segunda-feira, o jogo. Segunda-feira teremos a certeza do que foi. Titulares e reservas. É uma pena que você não vai estar na mesa. Vai ser bacana. Sim. Ninguém dá pra ganhar esses dois jogos com titulares, sem titulares, Coritiba e Cianorte? Fácil, temer. Voltamos com 6 pontos. Se temer o Cianorte em casa aí, reveja tudo o teu conceito de formação de elenco. Eu não tô temendo nada, eu estou fazendo perguntas. Não. Até Eduardo tem que deitar e rolar no Cianorte. Sim. Tá alemão é o. Alemão tem mais uma chance com o Cianorte. Uma dica pro nosso time: explorem o lateral direito deles. E são esses dois jogos justamente que nós temos aí a oportunidade de ver o time 100% aí para enfrentar esse Barbalha, né? A gente sabe que, vamos falar bastante desse jogo na segunda-feira que vem, mas a gente sabe que essa primeira fase da Copa do Brasil, nós vamos viajar até a cidade de... Barbalha? É Barbalha mesmo? Barbalha. Achei que não era... É Barbalha. Mas vamos viajar até Barbalha, então, e jogamos pelo empate, né? Vitória ou empate é do Operário e vitória do Barbalha, obviamente. Barbalha que é perdeu deles. Ontem jogo só no Campeonato Cearense. Primeira derrota deles. Foi a primeira derrota, perdeu ontem. Entraram na... Crise do Barbalha. Crise Barbalha. Perderam a liderança no campeonato ontem. Isso não quer dizer nada. É um jogo importante. O Operário não vai querer ir para cima do Barbalha, vai jogar mais. Mas aí... Estudando. Ah. Tem que se impor. Você conhece o Barbalha? Eu não conheço. Eu volto lá no começo do programa. Quem é o maior? Não, senhor. Tem que se impor. Não, tem que se impor. Pô, o Barbalha não tem nem divisão. O Corinthians é quase... Todo respeito, mas não tem... O respeito ao Barbalha, mas quem viu? Salvou quem o Corinthians do Mirassol foi o goleiro do Corinthians. Não, Corinthians é outra história. Nós contra o Barbalha, temos que se impor. Você falou que o maior, não sei o que, tem que se impor? Tem que se impor. O Corinthians não conseguiu se impor lá. Quase perde. Mas não vale 500 pau. O Denis está falando, inclusive, que o Operário podia mudar o jogo para sábado à noite para favorecer logística. Foi comentado para logística, mas o Jercinho não quer. Barrou. O Jercinho optou por não mudar. Então ele podia mudar o horário de domingo para... Então vai se manter às 16 já. O Jercinho não quer sábado. Ele não quer porque nós que passamos aqui. Sábado tem rodado verde. Ah, então é isso. Não, mas deve ser por causa do jogo no Curitiba, menos tempo. Isso, tem, tá tudo de férias. Não tem tempo. Até essa questão dos jogos quarta e domingo, existe muito pouco tempo para treino, né? Se vocês verem aí a questão da semana do time, né? É muito pouco tempo. Por exemplo, hoje os atletas nem treinaram. Quem treinou foi os jogadores que não jogaram ontem, né? Hoje foi praticamente um descanso programado aí pela manhã. Piadinha interna, que... Eduardo treinou hoje ou não? Eu acho que treinou porque ele não entrou. Eu entendi essa piada. Quando o Barbalha é a primeira viagem longa também, né? Não é fácil você... É complicado. Vai jogar quarta, joga domingo e joga do quarta novo, ué. Você não tá querendo? Muito bem, então, encerrando aqui o nosso Papo do Boteco, só passando aí realmente essa informação, né? Que foi anunciado os 9 mil sócios do Operário. Então até colocaram na arte aí, quanto mais sócios, menos ingressos à venda, né? Até a gente tava comentando aí que vai chegar...
daqui a pouco aí, provavelmente no meio do campeonato brasileiro, aí já chega nos 11 mil, 11.500 aí, não tenha mais ingressos. Tá em Série A, presidente. Né? Cara, e eu acho que sim, tipo, o Ponta Grossense, não tanto o operariano, que o operariano já é sócio torcedor, mas o Ponta Grossense, ele gosta do estadual, né? A gente sempre viu, mas ele gosta mais do estadual do que a Série B. Não tô falando por mim. Mas a gente já sempre viu que nas finais do estadual tem um públicozinho que é daquele modinha que gosta de jogo com o time da Curitiba. Então, esse 9,5, esse 9 mil pode virar 9,5 ou 10 no final do estadual, se o chegar nas finais. Só um pouquinho, qual é a capacidade do estádio do Pera hoje? Né? 10,100. Quanto? 10,100. Qual que é a parte do visitante? Uns 800 diminuiu, né? Então quando chegar na 10 mil, 10 mil, já tem que parar de vender ingresso. Não vai vender 11 mil ingressos, por que jeito? Tem que reservar ali, galera. Exatamente. Vamos pro jogo. O Donias pergunta 9 mil, mas quantos em dia? A gente tentou levantar essa informação, o JP, né? Eu não consegui a resposta ainda, né? Não vou falar. Não, é... outro vermelho, então. Mas não, é verdade, tome. A gente tentou levantar essa informação para trazer pro programa, mas o Ferpa não tinha esses números exatos. Ele quer passar os números exatos para nós. Amanhã ele vai estar, que a loja vai estar funcionando. Ele vai na loja lá amanhã. Porque ele falou que tem inadimplência, mas cada jogo que o operário está tendo, essa inadimplência está diminuindo. É. Então ele quer passar um número mais próximo. Sabe, pra gente. Eu queria tanto ouvir um público de 6.800 pessoas. Eu também pessoas. Queria. Na final, aí contra o Atlético Paranaense teremos. De média 6 mil. Queria uma média de 6 mil. Uma média de 6 mil torcedores. Mas o pessoal fala que o Paraná. Por que não dá essa média de 5 mil no Paranaense? Tá tudo na praia, pessoal. O pessoal gosta. Tá tudo na praia. O pessoal não gosta de futebol, ele gosta de ganhar. Presidente Álvaro Góes nos acompanhando. Oi, presidente. É, o Jean falou aqui o que não era pra falar. É verdade. Eu não sei de nada, presidente. Jean deu um furo aqui. Eu não. Quem encosta o furo é aquele lá que você passa as informações. Furação aqui, né? Bom, então, como a gente já comentou o recado do Miltinho também, a Trem Fantasma organizando uma viagem pro jogo aí contra o Curitiba, últimos lugares, né? Passa o telefone de novo, só. Ops, quero participar do sorteio, Jean Martins. Últimos lugares, 9983-77163. Para você que... 9983-77163. Isso, para você que está decidindo de última hora. Quem daqui da mesa vai no jogo? Eu acho que não vou. Não poderei, aniversário, como já comentei Pensa. Antes. Aniversário, casamento, fiz uma moral. Casamento operário. Carol Martins assistindo nesse momento. Sai caro, né? Resposta. Jean Martins, então, por suas considerações finais. E não esqueça de falar do seu casamento, senão você apanha. Isso aí. Espero um bom jogo contra o Curitiba. O time já. Eu queria o time do segundo tempo. Naquela atitude, como o Jarcinho falou ali mesmo na coletiva, que voltou com uma outra atitude o time. Então, com essa mesma atitude contra o Coxa. Né? Eu acho que a gente vai se dar bem. Acho que a gente não perde lá quarta-feira. Não perde. Eu acho que a gente não perde. E aqui, contra o Cianorte, a gente tem que pensar bem mesmo no quesito aí do que o Jairzinho vai tentar ver. Eu concordo um pouco com o Sapo quando ele diz que depende muito do resultado de quarta-feira para domingo aqui, do que time pôr em campo. Eu acho que quarta-feira pode acontecer três resultados, hein? Ah, pode. Isso pode, professor. Não. Três resultados possíveis podem acontecer lá. Né? Quais são eles? Vitória, derrota ou empate. Vai lá na bet lá e aposta nos três, né? Só que eu acertei, depois tripla. Isso acerta, certeza. Isso acerta, você ganha. Né? Então, espera aí, que devagar a gente vai se ajeitando. Barbalha, o jogo do Barbalha tá chegando aí. Vamos falar bastante segunda-feira que vem. Eu acho que o Thiago Moura vai pra Barbalha, que ele já tá fazendo campanha, não? Tá fazendo a barba. Comentários aí, já vai fazer até a barba em Barbalha. Né? Teremos um representante lá se tudo der certo. No mais, um beijo pra minha esposinha, aniversário de casamento, te amo, amor, tamo junto sempre e obrigado por me aguentar. Isso aí. Ricardo Mazeiro Rupi. Muito obrigado, audiência explodindo. Pô, hoje foi bem, é a parabólica do sábado. Bom, pessoal, essas polêmicas são o melhor do programa, né? Então, como a gente tem todo torcedor aqui quer, o que a gente quer, vai ser a vitória do Operário, com o titular, com reserva. Que vem bem. Isso que vai ser o que vai prevalecer. Como o JP já me tirou do programa segunda-feira, né? Educadamente. Você, né? Já foi. Eu quero se o Thiago viajar pra Barbalha. O JP vai ter que me engolir. Vou poder fazer um três cantos aqui. O JP vai ter que me engolir. Isso aí.
mas é isso, pessoal. O público tá pedindo o Gaúcho. Gaúcho, Tauro. Tauro tem que participar um dia aqui. Mas é isso, eu acho que a evolução foi gigante no segundo tempo nosso. Acho que tá começando a se formar já o time. Não é com três atacantes que esse time vai render. Mas... Vai dar certo. Quarta-feira vai ser um resultado bom. Vamos trazer um empate de lá, pode ter certeza. E... Domingo contra o Cianorte, o Chume desencanta novamente. E um beijo especial para Hector Maziero Rupp, que tá assistindo o jogo. Hector. O papai tava assistindo. Pensei que era o Hector. Hector. Aquele que deu um sossego sexta-feira no treino, né? O Hector Gol. O André chamou ele lá. Assim, Hector Gol. Que Hector. Vai ser rebatizado para Hector Bustamante Rupp depois do jogo de quarta-feira. Ah, é. Gol. João Paulo Rodrigues. Um abraço, moçada, vocês que nos acompanharam. Não, não teve polêmica no programa de hoje. Aqui, eu acho que foi tranquilo. Discordâncias de ideias, mas ideias construtivas dos torcedores que somos, né? Ninguém aqui entende nada. Piadas, futebol. Que é, ruim pra mas jogo de, contra o Coxa, eu espero um bom jogo no Perário e o Coxa também não se achou nesse campeonato ainda. Então dá pra trazer um bom resultado de lá, sim. Oh, o Mourinho deu uma crítica, que era o nome amarelinho, né? E contra o Cianorte domingo, com o titular ou com reserva de Sapo, tem que ganhar do Cianorte aqui. E daí no próximo programa a gente vai falar muito de Barbalha. Professor Hélio Carlos Delgado. O pessoal me copia no meu jogo triplo, né? Mas contra o Coxa, dois resultados que são. Ah, tem dois, diminuiu. Não perde. Ele não vai gastar o triplo dele na loteca desse jogo. Não precisa. Eu gasto quando precisa. E acertei, por acaso, né? Então, eu acho que não perde pro Coxa. Tô mais pra vitória do que pro empate. Contra o Cianorte. Triplo, né? Vitória contra o Cianorte. Vitória, tomara. E obrigado pela audiência. Obrigado. Foi espetacular hoje. Isso aí. Então vamos ao sorteio aí da Beluno Massas. Já está na tela para vocês. O nome da minha mãe tá ali. Inclusive, minha mãe mandou parabéns pelo seu casamento. Oh, obrigado, mano. Acabou minha bateria aqui, eu não pude visualizar. Olha só. Ela nem viu meu abraço. Eu vou buscar amanhã. Depois volta o programa aqui um pouquinho. Repita. 5 minutos atrás. Então, que assista de volta. Boa sorte a todos vocês. Lá, Carol Martins, que vai participar do sorteio. Até eu tô ali no meio, hein? Número 7, ó. Vai ser Carol Martins, número 7 ali, ó. Lá, que é o número do coaching. Vamos ver. Número 11 é o Cleiton, hein? É a música do Cleiton. Travou. Eliane Nunes. Parabéns aí a Eliane Nunes. Parabéns, Eliane. Levou parabéns. O prêmio da Beluno Massa. Legal, então, legal. Não esqueça de retirar aí até o dia 31 deste mês aí, beleza, Eliane? Muito bem, então... Quero desejar boa sorte aí pro Operarião nesses dois jogos, né? Esperamos que a gente volte aí com duas belas vitórias pra gente comentar na segunda-feira que vem. Desejar uma ótima semana a todos vocês também e aguardamos essa bela audiência aí também segunda-feira pra comentar bastante aí sobre esse nosso confronto aí da Copa do Brasil, beleza? Muito obrigado, ótima semana. Tchau.